Muito boa tarde a você, amigo amantes do futebol. Falamos ao vivo, direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Palco de mais um jogo de futebol. Válido pelo Campeonato Mato Grossense 2024. Você vai acompanhando imagens aqui do Cerradão, é, através da FMF TV. Tarde de sábado, uma tarde ensolarada, com algumas nuvens carrancudas, pairam sobre o céu aqui do Serradão, aqui da cidade de Primavera do Leste. Prenúncio de chuva, viu, gente? Já já você vai acompanhar através da FM FTV, mais esse jogaço de futebol, última rodada, nona rodada como queira, é do Campeonato Mato-grossense 2024. 24 de fevereiro, 25 graus é a temperatura nesse momento aqui na cidade de Primavera do Leste. É um sol escaldante, né? E tomamos o um aguardo aí já de Primavera e Misto para que nós possamos dar início aí nessa Festa que é o Futebol do Mato Grosso, que é coisa linda. Já de antemão, já mandar um forte abraço a todos os amigos que já vai nos acompanhando através das imagens aqui da FMF TV. Falamos aqui de Primavera do Leste, cerca de 241 quilômetros da nossa querida capital do Mato Grosso. E aqui estou ao lado dele, né? Jornalista Pedro Lima, jovem, 35 anos, esse menino tem só, so, rapaz, mas olha, mil e uma utilidades. Fiquei sabendo uma hoje, rapaz. O homem também é poeta, cara, né? Vamos aqui ao lado de um poeta, meu querido Pedro Lima. Sempre é um prazer, Pedro Lima, estar ao teu lado, cara, né? Para falarmos de futebol. E hoje, um dia ímpar, né? Um sabadão escaldante, onde todos os jogos vão ser realizados no mesmo horário. E é um prazer imenso estar mais uma vez ao teu lado para falarmos de futebol. Boa tarde e bom trabalho, querido. Boa tarde, Lacerda Sintra. Boa tarde a todo mundo que já acompanha a FMF-TV. Muito bom estar aqui em Primavera do Leste, né, de volta depois de muito tempo que eu não vinha nessa cidade maravilhosa, aqui no Estádio Serradão, onde já é, tive a oportunidade de várias vezes acompanhar os jogos aqui no Serradão, também no Asa Delta, já pude jogar aqui nesse gramado bom do Estádio Serradão, e hoje é uma honra estar ao seu lado mais uma vez para essa última rodada da primeira fase do Campeonato Mato-Grossense rodada que promete né muitas emoções principalmente na parte de baixo da tabela né o primavera até o araguaia ali que é o último colocado ainda tem chances né do descenso e claro vão lutar até o último minuto pela permanência na primeira divisão já o misto classificado né vem aqui para cumprir tabela tentando galgar aí algumas posições melhores no no campeonato mato-grossense e quem sabe aí o primavera também possa Buscar a sua primeira vitória dentro de casa, né, Serra da Sintra? Buscar também fazer gols aqui no Cerradão, é, tá fazendo um grande trabalho aí, extra-campo, só tá precisando, né, de fazer um golzinho aqui dentro de casa, quem sabe conquistar uma vitória, porque o Primavera ainda não conseguiu isso e ainda não escapou desse rebaixamento. Então, uma rodada que promete. Esses jogos às 15h30, especialmente aqui entre Primavera e Misto, misto buscando uma colocação melhor e o Primavera buscando cravar a sua permanência aí na sua primeira participação na elite do Mato Grossense. É, que chega aqui a informação, Pedro Lima, o, o nosso delegado ali, o Bené, passou aqui a pouco instante e deu um sinal que pô, provavelmente vai atrasar, tá? até porque Araguaia e União e, Araguai. União e Araguaia lá em Rondonópolis me parece que está atrasado, não começou. Me parece que deve ter um atrasozinho. Mas enquanto isso vão, nós vamos tentar resenhando. ajustar, né, para começar no mesmo horário. Exatamente, mais ou menos isso. Está é, tá aí o nosso Pedro Lima já trazendo o seu boa demais, tarde. Né? Bom, Bom pra gente, porque a gente continua falando aqui do pré-jogo, vai ter mais tempo aí de, de jornada pra gente falar na FMF TV. É, o Pedro Lima que ao chegar aqui em primavera, né, depois de tanto tempo, ele olhou o gramado aqui, com um pouco meio saudosista, né, que já pisou aqui nesse tapete aqui do, do cerradões que já fez gol aqui, né, na época já de garoto. Já fez gol, já deu assistência. Garoto no Irapuru. Carrinho, Irapuru, é, Professor Nikita. Professor Não Nikita. perdia um aqui no 4-3-3. Nesse momento a gente já vê imagens aqui dos dois times de futebol, já adentrando o tapete verde aqui é, do Cerradão, do estado de Cerradão. Já vamos às escalações, né, Pedro? Vamos aí, vamos Bora. ver como joga o time do Bruno Teixeira, o Primavera, que vem aí para sua última rodada, tentando galgar um, um, um bom resultado frente à equipe do Alvinegro, o Mistão que vem firme e forte e tá com a sua torcida aí, né? Balançando aqui as arquibancadas. Sim, a torcida Boca Suja sempre comparece, né? Também no interior do estado. E só antes da escalação, o Lacerda Central Misto, hoje é o quarto colocado, com 11 pontos, né? São oito jogos, três vitórias, dois empates e três derrotas. Já o Primavera tem sete pontos na sétima colocação. Também oito jogos, uma vitória apenas, que foi fora de casa. Quatro empates, né? O time que mais empatou no campeonato. E três derrotas querendo desencantar dentro de casa. E para isso, o técnico Bruno Teixeira manda a campo o camisa um goleiro Adilson, dois Felipe Tavares, três Jordan, quatro Matheus Eric e seis Matheus Lima, né? O lateral esquerdo aí do Primavera. No meio campo tem dois volantes, sete Pita, Leonardo Pita, oito Vinícius Leonel. Mais à frente, na beirada o camisa 11, Gabriel Henrique, o camisa 14, Gabriel Casimiro. E aí mais à frente o nove Mateus, Alex e o 10, Caio Melo. Esse é o time titular do Gigante Roxo aqui hoje no Cerradão. Tá certo. Pela escalação, o técnico Bruno Teixeira vem com tudo, né? Vem aí com três atacantes para tentar aí buscar um bom resultado frente à equipe Alvinegra. Pela primeira vez na primeira fase, praticamente re repetindo a última escalação, a única mudança é o Casemiro que estava suspenso no último jogo e volta no lugar do João Gabriel, camisa 17, que está no banco de reservas. Que é bom jogador. Tá aí, escalado definido o time do Bruno Teixeira. Vamos do outro lado. Vamos ver o time Alvinegro, um dos mais queridos times do futebol do Mato Grosso. Uma torcida apaixonada. O mistão já está aqui todo de branco, né? Vem aí com um uniforme muito bonito. A sua torcida chegou. O misto que tem 24 títulos do Campeonato Estadual Mato Grosso é o maior vencedor de todos os tempos aí do Campeonato Mato-grossense. Como tá escalado, como tá definido o time do Itu Rock, meu caro Pedro Lima? Vamos lá, o Itu Rock que tem alguns problemas, né? O Giovani e o Matheus, lateral, zagueiro, estão suspensos e o Anthony e o Odaiu Júnior estão no departamento médico. Então, desfalque aí o técnico Itu Rock que manda a campo o camisa 1, um, experiente Jefferson Gomes, 2 Índio, 3 Eduardo Melo, 4 Elder e 22 Arthur Amorim. Meio-campo, 7 Daniel Jesus, 27 Marquinhos do Sul, 8 João Henrique, 10 Cris Magno. Mais à frente, o capitão Igor Vieira, 11 e 9 para Guilherme Teixeira. Que beleza, Pedro Lima. A bola tá rolando aqui no Cerradão. Juntos, vamos a partir de agora levar as emoções dessa festa linda, bonita, que é o futebol Mato Grossense. Já sai jogando a equipe do Misto, vem ali para retomar. Ela vai chegar fácil até os braços do goleirão Jefferson Gomes, que já vem para sair jogando. Lá vem o Alvinegro. Trabalha a jogada aqui pela direita, aqui com o jogador, na verdade, aqui o índio. Ele dá uma brecada, para, pensa, analisa, gira toda a jogada mais atrás. Ali com o camisa número 4 da equipe alvinegra, ali, o Elder. Ele gira a jogada do outro lado ali com o Eduardo Melo. Essa jogada toda esticada lá do outro lado ali com o Arthur Amorim. Vai trocando passes o time alvinegro, tentando ali sair jogando. Vamos aí, arbitragem do jogo, meu caro Pedro Lima. Luiz Paulo de Moura Pinheiro comanda a partida. Assistente número um é o Paulo César Silva Faria. Assistente dois, o Gustavo Aníbal Ribeiro táxi E o quarto árbitro, Luciano Lopes Ferreira, todos de Cuiabá. Tá certo, aí Pedro Lima também detalhando também a arbitragem nesta tarde de sábado. Como já disse o próprio Pedro Lima, todos os jogos simultaneamente no mesmo horário. É, a federação colocou isso aí para que é a última rodada, né? Iremos conhecer aí os classificados. Já os classificados já tá praticamente definidos, né? Vamos aí, a última rodada. Lá vem o Marquinhos do Sul, tentou chute. Ali ela toca ali. Do outro lado ali da, da, da cidadela, do goleirão Adilson, da equipe do time do Primavera. Para cara de 0 a 0. Dizer que o Primavera joga aí com o uniforme todo escuro, né? E os meiões aí é, roxos. Como diz aí, como é a, as cores do time aqui de Primavera do Leste, também chamado do, de gigante roxo. Para cara de 0 a 0, já vem para bater na bola ali o Adilson. Pimbanela, chute passa ali por todo mundo. Vai chegar ali no camisa número 11, o jogador Gabriel Henrique. Tenta rabiscar, esse é Vinícius. Gira toda a jogada, busca mais atrás aqui, o camisa número 4 ali, o Matheus. Essa jogada aqui pela, pelo outro lado aqui com o Jordan. Atravessa toda a jogada aqui na esquerda aqui com o França. Matheus França ou França, como queira. Esse aí o Jordan. Trabalha a jogada ainda no seu sistema defensivo para cara de 0 a 0. A bola está rolando já aqui no gramado do Serradão. Atravessa toda a jogada buscando lá do outro lado ali o Casemiro, ela vai chegar ali no Vinícius. Vem cruzamento do Tavares, vai pintar o primeiro para fora. O Matheus Alex Fechou ali na frente dos zagueirões da equipe do time do misto e por pouco não pinta o primeiro já do Primavera aí, meu caro Pedro Lima. Quase, quase chegou, chegou lá do outro lado, pelo lado direito, no cruzamento ali do jogador Felipe Tavares. Por pouco não pinta o primeiro. É, o Primavera ali na sua primeira tentativa, né? É o time que tá precisando. Do resultado, jogando dentro de casa, o misto já está classificado. É claro que quer uma posição melhor, mas o Primavera é quem precisa né, desses três pontos para afastar qualquer possibilidade de rebaixamento. Né, precisa também é, para carimbar essa vaga na primeira divisão do ano que vem, Lacerda. E ainda não fez gol aqui no Cerradão. Né, ainda não venceu nenhum jogo, não fez gol aqui no Cerradão. Precisa também dar um, um alívio para sua torcida. É, balançar a rede aqui do Cerradão, tentar a sua primeira vitória, para quem sabe coroar esse planejamento bom que veio para o Mato Grossense. Às vezes, né, dentro de campo, não dá muito certo, né, muitos empates, não conseguiu emplacar grandes vitórias, mas com certeza o trabalho extra-campo do Primavera é muito bom. Ali já tem uma falta, pertence ao time do Primavera. Aí o gigante roxo, de bola parada, tem ali a oportunidade, já de repente, de chegar aí o seu primeiro gol. Vai se ajeitando ali o Matheus França, ou França como queira. Placar de 0x0, zero zero, chegamos a 3 minutos desse primeiro tempo. Federação Mato Grossense de Futebol, sempre à frente do seu tempo, levando as emoções do futebol do Mato Grosso. Placar de 0x0, zero zero, você vai acompanhando aí o França, ele toma distância. Toma 1, 2, 3, 4, 5, 6 passos da bola. Vem o França, agora sim autorizado pelo árbitro da partida. Dá uma primeira refugada, agora sim vem pro cruzamento, bateu direto, aí é dele. No centro do gol ali o Jefferson Gomes, firme e forte para fazer a defesa, não dá rebote, fica com ela, já sai jogando lá pelo lado esquerdo. Trabalha a jogada ali com o Helder, na verdade é o Arthur Amorim, que jogava ali do outro lado, ele recua mais atrás ali com o jogador, na verdade o Eduardo Melo. Atravessa toda a jogada aqui com o Helder, esse é o Helder. Aqui pela direita, lá vem o misto aqui com o índio, olha o índio. Tenta ali rabiscar a jogada, chega antes ali para fazer o corte ali. O França dá uma puxada na bola, gira de um lado do outro, tenta ali essa assistência com o Matheus Alex. Olha a enfiada de bola. Que bolão, vai pintar o primeiro gol para fora! Que arrancada ali do Gabriel Henrique. Mandou engatou uma quinta e por pouco não pinta o primeiro gol. Você acompanha no replay. Olha o chute, ela passou muito perto, ela toca na rede, mas pelo lado de fora. Chegou o primavera aí, meu caro Pedro Lima. É, o time do Misto, nesse início, tá um pouco vulnerável ali na linha defensiva, né? Já é a segunda bola que o, que o Primavera consegue ali em profundidade, nas costas aqui agora do, do, do lateral índio. Né? E ali o, o, o perdão, O Matheus Alex, né? Fazendo ali um, uma boa parede ali no meio-campo, armando a jogada também, voltando. É para dar essa profundidade aqui para os extremos, chegou bem o Primavera duas vezes, precisa fazer o gol. Sai jogando o time alvinegro, aí estica a jogada aqui pela direita, aí esse é o índio. A gente nota que o Primavera vem ali com as linhas adiantadas, que era todo custo, aí o primeiro gol. Na escalação do Bruno Teixeira a gente já via três atacantes, Gabriel Casimiro, Matheus Alex e o Gabriel Henrique. Um time bem ofensivo nesta tarde aqui, frente à equipe do misto. Esse é Vinícius. E toma e bola para frente, atravessa toda a jogada, faz o giro. Essa bola vai acabando saindo detalhe. do outro lado. Tem detalhe, chega, informa para a gente aí em nome da Federação Matogrossense de Futebol, Pedro Limão. É, e o Bruno Teixeira que utiliza bastante né dessa força do Casimiro lá pelo lado direito. É uma formação num 4-4-2, Lacerda, né, que tem ali o Matheus Alex e o Caio Melo jogando mais avançados, mas tem esses dois atacantes nas beiradas, né? Como você bem citou, que se transforma também num 4-3-3 com dois volantes, um meia, dois jogadores extremos e um centroavante que são os dois o Gabriel, né? O Casimiro e o Gabriel Henrique que acabou de perder aquela oportunidade. Um abraço mais uma vez a você, Internauta, você que vai nos dando o prazer da sua audiência aí na nossa querida capital toda a imensa torcida alvinegra nesse momento nos acompanhando através da TV FMF. Você vai acompanhando o Campeonato Mato Grossense 2024. Um abraço aí a grande morada da Serra. Um abraço aí a galera aí na cidade alta. É, você que vai nos acompanhando aí no bairro Dom aqui, no reduto de torcedores mistenses. Praticamente em toda a Baixada Cuiabana, o Alvinegro, um dos mais queridos times do Mato Grosso. Essa jogada vai chegar até o jogador ali, o Jefferson Gomes, da equipe do Misto. Pra cá continua tudo igual 0 a 0 Ultrapassamos a marca de 7 minutos. Sai jogando o time Alvinegro ali com o zagueirão. Na verdade, ali o, o. Na verdade, o Helder. Volta a bola novamente ali pro Helder, Para, pensa, ainda trabalha no seu sistema defensivo. A jogada curtinha aqui com a camisa número 7, aqui o Daniel Jesus. O misto bem trocando passes ainda no seu campo defensivo. Agora sim, busca aqui o Igor Vieira. Essa bola ali pro índio. Bem adiantado o Índio. Tabelinha ali com o Igor Vieira. É rápido, é ligeiro. Volta ali no camisa número 10 ali o jogador Cris Magno, tenta ali fazer o chute, ela passa por todo mundo, vai saindo lá do outro lado, é só tiro de volta aqui pertence à equipe do Primavera para cá de 0 a 0, chegamos na marca de 8 minutos, Pedro Lima. É, o detalhe pelo lado do misto, né, é que o Guilherme Teixeira, o atacante, retorna, né, ao time titular, no último jogo ele entrou no segundo tempo contra o Dom Bosco e jogou bem, né, o Guilherme entrou, fez um gol, participou das jogadas. Segura porque ali o Casimiro vem pro cruzamento, chega antes, faz o corte ali, o defensor do time do Alvinegro. Trabalha a jogada aqui com o jogador que é Igor Vieira. Bem recuado aqui, recua a jogada, recebe ali a carga faltosa. Oito minutos jogados, primeiro tempo de jogo para cara de 0 a 0. E o Lohan volta a ficar como opção no banco de reservas. Ele que foi titular também aí diante do Dom Bosco. Hoje Marquinhos do Sul também ganhando oportunidade na titularidade, um time mesclado aí, né? Do Alvinegro time misto do misto, né, para essa última rodada, poupando alguns jogadores, né, cumprindo suspensão também o Gigio e o Matheus, que são titulares absolutos desse time, já pensando aí numa, numa quartas de final. Lá vem o alvinegro, a pontada lá do outro lado, vem ali o cruzamento aí para ninguém. Tentava aqui do outro lado o jogador Clis Magno. Na verdade, não consegue ali o êxito, na verdade, o camisa número 9, o jogador Guilherme Teixeira, que corria aqui. E o Marquinhos do Sul. placar continua tudo igual 0 a 0. Você vai acompanhando através da TV, mais uma rodada do Campeonato Mato Matogrossense. Deixa aí o seu like, nos ajude aí a fazer a transmissão, compartilhando aí com os amigos, né? com certeza para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas acompanhando aí esse jogo entre Primavera e a equipe do Misto. Mais uma vez os nossos abraços, os nossos cumprimentos a todo o staff da Federação Matogrossense de futebol, sempre nos auxiliando, dando aquele suporte legal aqui na cidade de Primavera trabalha jogada ali com Pita olha o Pita, um pouco mais recuado ali como primeiro volante, habilidoso, baixinho bom de bola, Pita da equipe do Primavera ele vai levando, aí de três dedos tenta fazer o lançamento, busca ali o jogador Matheus Alex o Matheus Alex corre bastante, pede ali ajuda da torcida Pedro, precisa aí de uma vitória pra dar aquela empurrada no time do Primavera é o famoso desencantar né desencantar aqui no Cerradão. conseguir aí um, um gol, né, que ainda não conseguiu e também quem sabe uma primeira vitória para fechar bem essa primeira fase aí, debutando, né, na Série A do Campeonato Mato Grossense. Lá vem o Primavera ali, tem cobrança de escanteio esquinado, um abraço aí a toda a CBN Cuiabá, alô Pedro Panó aqui, alô Camila Ribeiro, vem novamente ali o Primavera olha só, chegava ali o Gabriel Henrique essa bola muito espetada muito forte, tentou o cruzamento ela vai do outro lado, é só Lateral pertence à equipe do Alvinegro. Lembrando, Lacerda, que já estamos na nona rodada, mas nem sempre todo mundo ainda está familiarizado aí, né, com as equipes de futebol que estão na primeira divisão. O Primavera Atlético Clube, que está fazendo a sua primeira participação né, na elite do Mato Grossense, clube jovem, que conseguiu o título da segunda divisão no ano passado, ainda no comando também do Bruno Teixeira. E é um projeto a longo prazo, viu? Conversando com o presidente Bruno Manfio lá em Rondonópolis e também com o técnico Bruno é um pensamento a longo prazo aqui do Primavera já estão reformando aqui né, as arquibancadas do Cerradão pensando nos próximos anos quem sabe aí galgar aí uma posição também no cenário nacional né, fazer frente aí no futebol regional mato-grossense então é um time aí que está bem organizado fora de campo todo mundo elogiando né estruturas condições para os profissionais e é, isso precisa refletir também para dentro das quatro linhas. Importante isso, Pedro. Lima. Sem dúvida. E agradecer mais uma vez aí sempre o secretário, né? secretário, trabalho bacana aí é, do Luiz França, trabalho magnífico, né? E aí as bancadas já estão sendo ali construídas. Eu acho que para, para o ano que vem teremos aqui o Cerradão todo modernizado né? para o futebol. Isso é importante. Ali o Pita trabalha a jogada ali o camisa número 7, ele gira toda ela com o Tavares. Bom lateral ali o Felipe Tavares. Se pegar, ela dá uma quicada antes ali no gramado, acaba saindo para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Alvinegro. Se prepara ali o camisa 22, o jogador Artur Amorim para fazer a cobrança. Você vai acompanhando direto de Primavera do Leste. Lá do outro lado você vê uma faixa ali é do Gigante Roxo, né? Marca que veste aí o Gigante Roxo carinhosamente chamada aí o a coruja aqui de Primavera do Leste. Trabalha ali o Jordan, esse é Vinícius, bem recuado ali o Vinícius, tenta fazer ali com primeiro volante ali a armação, toque errado, sai jogando o time do misto, lá vem o Marquinhos do Sul, velocidade a toda prova ali, opa, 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 parou, parou, tem falta, falta do Vinícius ali, pra cima do Marquinhos do Sul, toda, toda essa confusão começou com a saída errada, né? Do próprio Vinícius, e aí o contra-ataque do time Alvinegro. Mais uma falta ali, pertence à equipe do Misto e o Vinícius levou o cartão amarelo, Pedro Leão. É verdade, ali o Vinícius saiu jogando mal no meio de campo e aí o, o Misto consegue emplacar um contra-ataque. O Marquinhos do Sul é veloz, né, experiente, colocou a bola na frente, levou a carga ali por trás e aí o Vinícius já toma o primeiro cartão amarelo, bem aplicado, né, Lacerda. Uma jogada promissora aí do Alvinegro que vai tentando aí Ativar né, o, o, um contra-ataque para cima do Primavera. Uma falta perigosa ali, o goleirão Adilson já vai montando a sua muralha humana. Mais uma vez, os nossos abraços, os nossos cumprimentos a toda a galera que vai nos acompanhando aí em todo o centro-oeste do Brasil, em toda o nosso território, do nosso estado do Mato Grosso, acompanhando o campeonato Mato Grossoense no Brasil e no mundo. Vai se ajeitando ali o Marquinhos do Sul, tem também ali o camisa número 8, o João Henrique. Vamos ver quem vem para a cobrança. Me parece que ali o Cris Magno, essa bola toca ali no defensor da equipe do Primavera, e aí o árbitro está dizendo que nada disso está valendo. Vai repetir ali a cobrança. Mais uma vez, quatro jogadores postados ali na muralha humana do time do Gigante Roxo. Ultrapassamos a marca de 14 minutos. Um abraço mais uma vez a você que nos acompanha aí em todo o estado do Mato Grosso, em toda a nossa querida capital do Mato Grosso. Um abraço aí a toda a torcida mistense nesse momento ligado através da FMF TV. Ali uma oportunidade de bola parada do Alvinegro chegar aí ao seu primeiro gol. Ali o goleirão Adilson já postou ali a sua muralha humana. Mais uma vez ali vai aceitando ali o Cris Magno para a cobrança. Se ajeita ali o Cris Magno, partiu para a bola, toca novamente na muralha, mano. Na verdade, ali o chute, olha só, Adilson para fazer ali uma boa defesa. Chegou o misto, Pedro Lima. É, chegou na bola parada, ficou ali na, na barreira, né? E aí no rebote, um chutaço, né, ali do Cris Magno. Goleirão Adilson foi bem, né? Ali no canto esquerdo, consegue fazer uma ótima defesa. O misto que estava um pouco acuado no início de jogo, agora já vai se soltando, né? Vai criando as suas primeiras oportunidades. Sai jogando o Alvinegro novamente, e busca aqui com Daniel Jesus. Marcado. Olha que jogada bonita do Daniel Jesus. Dá um tapinha nela, tenta buscar ali o índio. Chega também o Flansa, A última tocada na bola. Essa bola acaba saindo para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Alvinegro. Daqui a pouquinho o Pedro Lima vem repassando aí as rodadas, né? Jogos simultaneamente. Começou no mesmo horário. 15 h temos vários jogos e hoje encerrando aí a nona rodada, a primeira fase do campeonato mato Grossense. Bola levantada, chega ali o Jorda, da última, tocada da bola, joga para a linha de lateral. Para cá continua. Tudo igual aqui no Cerradão. 0 a 0 Estamos direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Como eu já disse, cerca de 241 quilômetros da nossa querida capital do Mato Grosso. Trabalha a jogada novamente ali o Cris Magno. Bem no jogo, o Chris Magno. Última a tocar na bola ali o jogador do time do Primavera, portanto é escanteio Pedro Lima. É, o Chris Magno já vai pegando um ritmo maior, né? De minutagem. No jogo passado já atuou ali no lugar do, do Igor Vieira, é, que não estava podendo jogar. Agora já pega mais um jogo como titular e é um bom jogador, né? Já foi campeão Mato matogrossense pelo Nova Mutum. Esse é Pedro Lima. Nas horas vagas também poeta. Olha a bola do Chris Magno, bola levantada, passa por todo mundo. A chegada ali do Alvinegro. Não tenta o chute, ela vai passando para o outro lado. É só tiro de volta, pertence à equipe do Primavera. Um abraço aí aos nossos amigos do time do Misto. Também nos cumprimentando, passa aqui. Nós estamos aqui praticamente na beira do gramado. Gramado do Serradão, que está muito bem, obrigado, né, Pedro Leão Sempre cuidado. foi bom, né? Sempre foi bom, Sempre né? foi bom. Desde a sua época, Pedro Leão Da minha época. Joguei aqui. <laughs> É, Pedro Lima chegou aqui, aqui. meio Na verdade, saudosista. Foi campeão aqui, Lacerda. Olha Muitas só, vezes, Pedro. Lima. Pedro Lima, nos bons tempos, quando atuava jogando futebol. Agora é um dos melhores comentaristas, né? Hoje de futebol em atividade no nosso Mato Grosso. A jogada girada aqui pelo lado esquerdo. Trabalha aqui o França. Marcado ali pelo Marquinhos do Sul. Ele recua até o Jordan. Trabalha a jogada ali o grandalhão Jordan. Ele vai tentando levar, acha espaço, busca novamente aqui o França aqui pela esquerda. Olha o França, já ultrapassa a linha de do gramado. Tenta fazer um dois ali com o jogador Vinícius. A jogada com Vinícius novamente. Tenta ali entortar a jogada, não deu. Recuperação do time do misto. Lá vem o camisa número 7, o Daniel Jesus. Opa! A jogada mais dura ali para cima do Gabriel Jesus. Foi o nada. árbitro para e marca uma falta, Pedro Lima. Bem próximo aqui da nossa. Não foi nada, Pedro? Lima? Foi nada, Lacerda. Tocou é. na bola aí o camisa 11 do Primavera. Gabriel, Gabriel Henrique. Henrique mas o Daniel Jesus acabou sofrendo ali uma carga ali, caiu e aí pediu falta. O árbitro deu. Sai jogando novamente Daniel Jesus. Você vai acompanhando através da FMF TV todos os jogos do Campeonato Mato-grossense sendo transmitido aí hoje através da FMF TV. Ali o, o Igor Vieira jogada ali com o camisa número 9, o jogador Guilherme Teixeira. Faz o giro ali o Igor Gira de um lado do outro, recua a jogada mais atrás. Busca ali o jogador Elder. A jogada é esticada aqui pela direita com Daniel Jesus. Pra cá continua 0 a 0. Você vai acompanhando direto de Primavera. Primavera e misto. Marquinhos do Sul. Tenta ali achar espaço. Ali o Guilherme Teixeira. Cruzamento. Tentava ali o Igor. Essa bola vai chegando aqui até os pés do Gabriel Henrique. Tenta sair jogando. Rabiscador, camisa número 11, Gabriel Henrique. Aí o camisa número 10, Caio, da equipe do Primavera. A jogada toda pela direita lá com o Tavares. Em velocidade vem o time do Primavera. Tenta ali fazer o cruzamento, chega antes ali a recuperação do time Alvinegro. Pra cá de 0 a 0 você vai acompanhando toda essa atmosfera do nosso futebol do Mato Grosso. Aí o Jordan, você falava no começo da jornada do Primavera que não conseguiu ainda uma vitória, né? Frente aos seus torcedores e precisa, né, Pedro Lima? torcedor está sempre vindo, apoiando, incentivando o Primavera, que pro ano que vem, com certeza, tem um projeto muito bom aí, com a reconstrução aí, é, aqui do estádio cerradão que vai ficar bem modernizado, diga-se de passagem. É, com certeza, Lacerda, a torcida vem acompanhando o Primavera dentro de casa, fora de casa também, né, já tivemos a presença do torcedor, por exemplo, em Rondonópolis, em Cuiabá, é, estreou contra o Cuiabá, né, na Arena Pantanal, começou surpreendendo, né, com um empate lá, inclusive gol do Jordan, né, gol do Jordan naquela ocasião e falta convencer um pouco em casa, né, falta fazer esse gol, balançar essa rede aí do Cerradão, tentar essa primeira vitória, mas é um time como a gente já destacou faz um bom trabalho extracampo e está merecendo permanecer na Primeira Divisão. Chega o primavera novamente, opa, nada disso está valendo. Essa bola acaba ali levantando o bastão do outro lado do Bandeira, sinalizando ali o impedimento do jogador da equipe do Primavera. Pra cara de 0 a 0 20 minutos jogados, Pedro Leão. É, cerca de 20 minutos jogados aí em todas as partidas dessa tarde. Por enquanto, ninguém abriu o placar, Lacerda. 0 zero a 0 em Lucas do Rio Verde, né, onde o Luverdense vai recebendo o Dom Bosco. Dom Bosco que tá aí, né, na lanterna do campeonato. 0 a 0 também o Operário Academia no Dito Souza. 0x0 zero zero, União e Araguaia lá no Lutero Lopes. Tem uma falta para o União. O jogo ficou paralisado uns 5 minutos. Com um problema ali com o goleiro do Araguaia. Precisou da ambulância, entrar em campo. Depois a gente vai apurar o que aconteceu lá em Rondonópolis. 0x0 zero zero aqui e também 0x0 zero zero lá na Arena Pantanal, Cuiabá e Nova Mutom. Pra cá de 0x0 aqui, como já disse, o Pedro Lima e em todas as rodadas. Olha o Igor Vieira. Trabalha a jogada, o camisa número 11 ali, bom de bola, um dos artilheiros do time Alvinegro. Trabalha a jogada ali com o Daniel Jesus, índio. Daniel Jesus, pede e recebe. Vem tentando para fazer o cruzamento, essa bola toca ali no defensor da equipe do time do Primavera. O árbitro está dizendo que é escanteio, já se aproxima ali o camisa número 10, ali, o Cris Magno. Hoje substituindo aí o camisa número 10, o Giovani, né? que é um dos jogadores mais criativos né? desse time do misto, o Giovani. Um abraço aí ao nosso grande Didi, não sei se deve estar na capital, acompanhando aí os seus companheiros, torcendo aí. E ao lado do papai Xangô né, e toda a família. Um abraço aí ao nosso grande craque Giovanni. Essa bola raspada de cabeça ali passa por todo mundo. Vem em velocidade ali os jogadores da equipe do time de Primavera. Por baixo chega ali essa bola avançada lá do outro lado, busca ali o jogador Caio. Tenta ali achar espaço o grandalhão, gira a jogada com o Tavares. Vem cruzamento, passa por todo mundo. Mais uma vez ali o sistema defensivo da equipe do Misto bem postado, fica com ela. E o árbitro acaba marcando ali uma falta em cima do João Henrique, camisa número 8 da equipe do Misto, 22 minutos, Pedro Lima. É o menino João Henrique, né? Tendo mais uma chance aí como titular aí na equipe do Alvinegro. O Bira comandou o jogo passado, né? O auxiliar, né, do técnico Itu Rock, e o Itu Rock hoje já volta à beira de campo também é reforço, né, pro Alvinegro. Com certeza. Gente boa aí, Itu Rock, competente também. Coloca o João Henrique ali no meio campo e o Pita acabou batendo ali no João Henrique, né? Não adianta reclamar, Pita, a falta foi dura. Me ajuda aí, Pita. Um abraço aí ao nosso craque Caíque, né, rapaz? Tá aqui. Começou aí os primeiros jogos pelo time do Primavera, acabou tendo que fazer uma cirurgia, me parece que no joelho. Mas tá se recuperando aí o nosso craque da equipe aqui do Primavera, o Kaique. Zagueirão. Zagueirão Caíque. Tá aqui bem próximo da gente, aqui no nosso, no nosso estúdio improvisado, aqui na cidade de Primavera. Mas vai ficar melhor. Um abraço mais uma vez aí a toda a cidade de Primavera do Leste, sempre ao chegar aqui, sempre a gente é bem recebido. Olha essa bola ali para o jogador Daniel Jesus, tentou de cabeça ali para o índio, essa bola acaba saindo para a linha de lateral, para cá de 0 a 0. Sai jogando o time no Primavera, pisa na bola ali o camisa número 11, o Gabriel Henrique, a jogada com França, recua para o Jordan. Jordan levanta ali, chega ali o Alex Teixeira, na verdade o Matheus Alex, acaba recebendo ali a carga faltosa do camisa número 4. Élder da equipe do Misto. Um abraço aí a toda a boca suja, né? Nos acompanhando aí, lá na nossa querida capital do Mato Grosso. Alô, Frank Sabiá! Um abraço ao Zé Coró também, que é mistense de quatro costados. Toda a galera alvinegra, nesse momento, a nos acompanhando através da FMF TV. Lá vem Primavera, olha o Pita. Tenta fazer ali o levantamento, chega antes, faz o corte ali, o sistema defensivo da equipe do Misto. Insiste o time do Primavera. Esse é Felipe Tavares ali marcado pelo Igor Vieira. Tenta acertar o passe ali, ele vai até na linha. Olha que jogada bonita. Tenta entortar ali do para lá para cá no bate rebate, e rebate, a última tocar na bola ali o jogador do time do misto, é e escanteio, isso mesmo, Pedro Lima. É isso mesmo, vai bem ali, né, pela direita o lateral da equipe do Primavera, o Tavares, conseguiu dois dribles e aí na hora do passe rasteiro para trás, bate na zaga, vai para a linha de fundo, tá parando, né, na defesa adversário Primavera aqui. No Cerradão, tá precisando chutar essa bola no gol, né? Ter essa vontade de furar a defesa ali, balançar a rede. É... Vai ser bom. Sair um gol do Primavera, o jogo vai ficar bom também. Olha o levantamento, bola levantada. Olha o Jorge ali ele mais uma vez. Jefferson Gomes, que é muito bom goleiro, hein, Pedro? É experiente, né? Experiente goleiro do misto. Ajuda muito, né? Nessa campanha. O misto também, que tá querendo uma colocação maior. Com certeza, quem abriu o placar aqui hoje vai colocar fogo na partida, porque tá quente. Promessa de chuva aí, mas está muito calor aqui em Primavera. Muito calor, né? Nuvens carrancudas pairam sobre o céu aqui da cidade de Primavera, mais precisamente aqui, próximo ao estádio Serradão. Mas até agora é o sol escaldante. Um sol para cada um. É escanteio, tá é, mas está gostoso, né? Melhor o sol na nossa ah, companhia. Ah, muito melhor do que a é chuva. Exatamente. Vem novamente ali o time do Primavera. Pede passagem ali, você vai acompanhando. Através da f olha só o cabeceio, ela passa muito perto, Pedro Lima. Me parece que a longa distância ali, o Jorda que chegava ali para tentar o cabeceio. Veio de trás, na verdade, o Casimiro. Casimiro, Casimiro Matheus Alex, os dois chegaram ali de surpresa na área do, do Misto, tentaram o cabeceio, mas direto para a linha de fundo, o Misto sai jogando. Sai jogando o time alvinegro, sempre trabalha aqui pela direita com o índio. Tome bola pra frente, tenta ali achar espaço Vai chegar até os braços, pés, como queira Do goleirão Adilson da equipe Do Primavera, vamos lá Pedro Lima Agradecer a audiência aqui do Enio Castilho Grande amigo aí do Olhar Esportivo Parceiro né, do Vivo MT Na audiência aí do nosso jogo Aqui em Primavera do Leste Grande abraço aí, aos nossos amigos Ligados através da FMF TV Mais uma da Federação Matogrossense de Futebol Sempre levando aí as emoções do futebol do Mato Grosso para todo o rincão do nosso Brasil e do planeta Terra. Ali o Caio, trabalha a jogada com camisa número 10 da equipe do time do Primavera. Estica a jogada ali com o Casimiro. Vem novamente no Caio. Recebe ali o grandalhão da equipe do time do Primavera. A jogada aqui com o Vinícius. Aí o camisa número 8, o Vinícius já vem para ultrapassar a linha de visual do gramado. Toda a jogada aqui com França. Já passa ali, fez o overlap ali o jogador Gabriel Henrique. Na passada, chega antes ali o sistema defensivo da equipe do misto para fazer o corte. Fica com ela, você vai acompanhando direto da cidade de Primavera do Oeste. Chegamos na marca de 27 minutos, mais um escanteio. Mais é, um escanteio f... para o time do Primavera, Pedro Lima. O jogo fica bem aberto, né? Primavera também come... começa a se soltar novamente. O misto vai se defendendo mais né? nesse primeiro tempo. Mais um escanteio aí para o time da casa. Vem ali mais um cruzamento ali para o time roxo, gigante roxo, carinhosamente chamado pelos seus torcedores. Essa bola esticada vai ficar aqui fácil pro França, um último, dos últimos homens do time do Primavera. E tome bola para frente. Essa bola esticada muito forte, tentava ali o Felipe Tavares, não consegue. É só tiro de volta aqui para ter essa equipe do misto. Para cá continua 0x0, zero num zero, calor imenso aqui na cidade de Primavera do Leste. É, e o, o Luiz Paulo, né, o árbitro da partida, já vai ali falar com o Jefferson, ó, para de enrolar o jogo, né, vamos, vamos jogar, o misto já tá classificado, né, Lacerda, lembrando, né, já tá garantido aí na próxima fase, e o Primavera ainda lutando contra esse descenso, é o time que tem mais pontos, né, ali dos quatro últimos colocados, Primavera aí com sete pontos no início dessa, dessa nona rodada. Trabalha a jogada lá do outro lado ali, o jogador da equipe Alvinegra vem descendo a ladeira, ali... O Arthur Amorim deu bobeira, perdeu. Lá vem o time do Primavera, Vinícius. Chega antes ali o Daniel Jesus. Faz o corte marcado de perto aqui pelo Matheus Alex, que briga muito, vem aqui atrás ajudar o sistema defensivo. Essa bola recuada até o Adilson sai jogando ali o Jordan. Arbitragem viu, viu? <laughs> o que a gente viu, a arbitragem também viu, viu, Lacerda? Ali o o Luciano, quarto árbitro, Luiz Paulo, um olhou para o outro e falou assim: e "Aí, é, enroscaram aqui". <laughs> o Matheus Alex ali com o jogador Mistense bom duelo aqui do lado esquerdo, o Matheus Alex, sai daqui Matheus, vai, vai lá pro ataque esse é Pita, trabalha a jogada ali o camisa 7, o pequenino Pita, mas é bom de bola a jogada com Vinícius toda ela ali com o camisa número 4 ali, o Matheus esse é o Caio gira a jogada com o Felipe Tavares lá vem Primavera, marcado de perto ali, tenta ali o Casemiro Casemiro para, gira a jogada ali com o Caio vem cruzamento Vai subir de cabeça. Olha essa bola meio marota e por pouco e por muito pouco mesmo não pinta o primeiro do Primavera, hein? Cruzamento ali, ali um meio bate e rebate e ali o cruzamento chega antes ali o zagueirão alvinegro para fazer o corte. Jogada parecia legal, viu? Ali o Primavera chega inteiro novamente na zaga do Misto dentro da grande área, da pequena área ali praticamente. Essa bola insiste em não entrar aí no no gol alvinegro, na verdade aqui no Cerradão, né? É, o Primavera ainda continua passando em branco, mas vai insistindo, vai tendo mais oportunidades, precisa concretizar esse lance na frente, né? Ter, ter esse bom aproveitamento, aproveitamento essa competência para desencantar aí dentro de casa. Enquanto isso, o misto vai suportando o jogo, vai tentando equilibrar, suportando esse calor aqui também, agora parada técnica, né? Parada técnica aqui no estádio Serradão para a hidratação. É, um jogo ainda um pouco morno, Lacerda, mas daqui a pouquinho Primavera começa a precisar do resultado, devem sair gols também nos outros jogos é, e aí o jogo pro, promete esquentar um pouco mais aí na, na vontade né, na, na raça, na briga pela bola por enquanto ali o Bruno vai hidratando os seus jogadores e tentando ajustar né, tentando ajustar esse último passe essa finalização e as palavras sábias de Pedro Lima. Enquanto isso, vamos aí com os nossos internatos, Olha, dizer para a galera que nós estamos aqui num sol escaldante, viu, gente? É, é um sol escaldante, mas com hidratação, né? Tem com água lanche, aqui à vontade, água água, né? suco, refrigerante. A gente agradece aí também a hospitalidade da, da cidade de Primavera do Leste, em especial ao secretário de Esportes, o Luiz de Oliveira Freitas, né? Que está por aqui. É, já conversou com a gente, jovem, né? Muito Gestor, jovem o secretário, muito né? Muito jovem, Competente. solícito, né? É, sempre atendendo a gente. Vai na CBN lá terça-feira, né? Falar de todo o projeto de esporte aqui de Primavera do Leste. Esse projeto também do Primavera Atlético Clube, o que vem pela frente. Tem muita novidade você tem que começar a acompanhar né? todas as ações aqui de Primavera do Leste. Agradecer ao secretário Luiz. Freitas, que tá sempre na audiência. E também um agradecimento ao nosso amigo Carlos, lá do Hotel Transamérica, que mais uma vez nos hospeda aí com muito conforto. Que, que conforto, hein, Pedro? Quero vir mais aqui, né, pra Primavera Coisa do Oeste aí. Agradecer aí ao, ao Carlos aí do, do Hotel Transamérica, que é muito bom. Muito bom. Um abraço ao nosso secretário Luiz Freitas, é sempre solícito, como já disse o Pedro Lima com a gente, nós temos aqui é, lanche, temos aqui refrigerante, né? Ele faz aqui uma logística legal, né, rapaz? E aí, futuramente, vai estar melhor ainda com as arquibancadas, com as cabines de imprensa aí, tudo isso o secretário já prometeu. E o Pedro Lima, daqui a pouquinho, ele vai repassar novamente aí. Um abraço aí a toda a galera na nossa querida capital, ao vivo MT, Olhar Esportivo. Um abraço gol. ao Lúcio. Ju... Já tem gol na rodada, Pedro Lima? Vamos tem lá. Tem gol lá no Passo das Emas, o Luverdense terceiro colocado, vai carimbando aí essa. Terceira melhor campanha do campeonato, fazendo 1 a 0 para cima do Dom Bosco. E vai empurrando o azulão da colina aí, uma situação difícil, hein? Aí rebaixa o Dom Bosco, né? O Dom Bosco precisa no mínimo do empate e torcer por uma derrota da academia lá no Dito Souza. Tá aí o Pedro Lima, rapaz, ele vai repassando para a galera que vai nos acompanhando através da FMF TV. Por enquanto aqui, misto e Primavera 0x0. 0. Aí o Igor Vieira... Trabalha a jogada lá pelo lado esquerdo ali com o Arthur Amorim. A jogada com Eduardo Melo. E tome bola para frente. Já busca ali o centroavante Guilherme Teixeira. Na verdade ele não consegue alcançar a trajetória da bola. É só lateral. Mais uma vez para o time do Primavera. Vou mandar um abraço aqui para o Olímpio Vasconcelos, que é assessor de imprensa do Misto. E está aqui nos municiando também, ajudando. né São muitos jogos, está mandando aqui resultados para gente. E está acompanhando... A transmissão da FMF TV. Não viu o Olímpio hoje aqui. Então tá na capital o nosso querido é, tá, Olímpio. Tá, né? tá no ar-condicionado, né? Assistindo aí né, em várias telas. E, e o diretor Murilo Gomes está aqui tá falando assim: é, o Olímpio tá bem hoje, né? A gente que tá aqui no sol trabalhando, o Olímpio só municiando aí na, na boa do assessor. Tá certo. Um abraço aí ao Olímpio Vasconcelo, grande figura, grande jornalista. Olha só, o Primavera chegava. Passa por todo mundo. Vem novamente o Primavera, vem cruzamento. Bate e rebate por ali, chega antes ali o defensor do time Alvinegro. Faz o corte, pita, insiste ali com o Caio. Rabisca de um lado, do outro, vem pro chute. Jefferson Gomes. Preciso o goleirão Alvinegro pra fazer mais uma grande defesa ali, Pedro Lima. É, e o chute, né, ali do camisa número 6, foi ele que finalizou? O Matheus? Na verdade, foi o camisa número 10, o Caio, né? Beleza, o Caio ali na finalização, né? Rancou aplausos aqui do torcedor, que é esse chute no gol, né? E o Jefferson Gomes é, sempre bem colocado. Bem colocado, muito bem colocado, muito bom goleiro aí. E tem informação? Opa, vamos lá. Informação através da Federação Matagrossense de futebol. Diz aí, Pedro Lima. Aqui nossos amigos municiando, né? Com os resultados, né? São cinco jogos simultâneos, a gente aqui fazendo a transmissão. O Lúcio Júnior, nosso diretor do Olhar Esportivo ao MT, tá lá diretamente do Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde, e mandou aqui mais um do leque, 2 a 0 pintou o primeiro rebaixado, hein Lacerda? É, como diz Pedro é complicado Mato Grossense 2024 você vai acompanhando aqui nesse jogo entre primavera e misto, pra cara aqui tá 0x0, 0. chegamos na marca de 35 minutos, ali tem uma falta, pertence a equipe do Primavera, vai se ajeitando ali o camisa número 11, Gabriel Henrique. É, a longa distância, ali o outro jogador do time do Primavera vai se ajeitando para fazer a cobrança. Ali o França, né? E a informação que chega é que o Cuiabá também está vencendo por 1 um a 0 né? Lá no Passos Azemas, o Luverdense vai vencendo por dois tentos a 0. Aqui vai se ajeitando ali o França. De longa distância vem também ali jogada ensaiada. Pifou na primeira, agora sim o chute, mas aí fácil. Até os braços do goleirão Jefferson Gomes, que não dá rebote e fica com ela com tranquilidade e sai jogando ali o time alvinegro. Tem gol na Arena Pantanal. Opa, vamos lá. O Max corborou o escanteio. A zaga do Nova Mutum não conseguiu fazer o corte e o argentino Luciano Jimenez desvia ali com o pé e faz o seu primeiro gol aí com a camisa do Cuiabá. Desencantou o gringo. Aí o gringo desencantando também vestindo a camisa do Dourado, Cuiabá que acabou vencendo aí também na pela Copa do Brasil, o time do Real Noroeste lá do Espírito Santo por quatro tentos a um e passando aí para outra fase da Copa do Brasil. Uma lagoa lá, né? Que é isso. hein? O Internauta está aqui elogiando o gramado aqui do Serradão. Com certeza esse gramado ele já é bom por natureza, né? E aí bem cuidado fica melhor, melhor ainda. Hein? Difícil hoje encontrar bons gramados, né? Lá em Nova Mutum tá ruim, no Dutrinha tá ruim, tem uns outros aí também com dificuldade, mas aqui no Cerradão tá bom e a gente teve esse exemplo aí, né? Lá aí no Espírito Santo, que esse jogo, gramado impraticável, né? Mesmo assim, o Dourado nadou, né? Nadou de braçada lá e venceu por 4x1. Dourado nadou de braçada, fez bonito e dia 28 nós temos aí a estreia do operário, né? Até porque União. Não conseguiu também o seu êxito de passar pelo Atlético Goianiense. Ali uma falta dura para cima do Marquinhos do Sul e ali recebe cartão amarelo o jogador da equipe do time do Primavera a longa distância. Matheus. O Matheus, né? Matheus, Eric, zagueiro, camisa 4. fez a... a barragem ali, né, para cima do Marquinhos do Sul e deixou também a mão no rosto do atacante Alvinegro. O árbitro já aplica mais um amarelo para o Primavera do Leste. Mais um cartão aí para o time do Primavera do Leste. Para cá de 0 a 0, chegamos na marca de 37 minutos. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você, torcedor alvinegro, que nos acompanha aí na capital, torcendo aí para o Mistão. Mistão de tantas glórias do futebol do Mato Grosso. Ali uma circunferência de jogadores para ver quem cobra, né? Um abraço aí a Santo Antônio do Leverger Quem deve estar tá nos acompanhando aí, o nosso zagueirão Odaiu Júnior. Alô, Fili Marcos Felipe, né? Ele que é fã do Dairo Júnior, também morador lá de Santo Antônio. Ali vamos ver quem vem para a cobrança ali pelo lado do time do misto. Vai se ajeitando o time Alvinegro ali para a cobrança. Uma falta de longa distância, mas que bem cobrada pode levar muito perigo ali contra a cidadela do goleirão Adilson da equipe do Primavera. Se ajeita ali para cobrança, agora sim. Uma bola. Uma... Opa! Ela toca ali na... no travessão, mas pelo lado de fora, né, Pedro? Uma bola ali. Venenosa, né? A Boa gente... batida, né? A bola cai rapidamente, um chute forte, mas por cima do gol ali do Adilson, só acompanhou ali com os olhos, levantou os braços, foi direto para fora. Vem o Primavera tentando trocar passes, o misto já arrumadinho no seu campo de defesa. Bem arrumadinho o time do misto, volta ali em bloco. Ali o Caio domina a jogada, tenta ali a assistência com o jogador Felipe Tavares. Ali o Casemiro, o grandalhão, ele vai levando. Mas ali já chega para fazer o quarto ali, o time Alvinegro. Com uma carga faltosa ali do jogador Arthur Amorim. Atravessa toda a linha do campo ali, o França, para fazer a cobrança. E daqui a pouquinho a gente vai passar no chat ali do YouTube. Lacerda, tem muita gente. A gente pede que se inscreva no canal, deixe seu like. A gente vai trazer alguns comentários, mandar uns abraços, é, agradecer a toda a nossa audiência. Tá certo. Do outro lado vai se ajeitando ali para fazer a cobrança os jogadores da equipe do time do Primavera. Para cá de 0 a 0, chegamos na marca de 39 minutos. Vai se ajeitando o França para fazer a cobrança. O França se ajeita ali, agora sim vem levantamento ali dos jogadores da equipe do time do Primavera. Essa bola vai viajando. Mais uma vez ele. Presença firme e forte ali do goleirão Jefferson Gomes. Para fazer ali a intervenção, joga para a linha de fundo, é escanteio, Pedro Lima. Trabalhando, né, os goleiros, né, tendo que ficar atentos aí no, jo no jogo, né, essas bolas alçadas, o Primavera vai mais uma vez conseguindo é, assustar ali na bola parada, né, mais um escanteio aí para o time da casa, vem cruzamento. Vem cruzamento ali, se ajeita ali o Primavera de bola parada, tem a oportunidade de chegar aí ao seu primeiro gol, bola levantada, sobe passa por todo mundo. Essa bola vai saindo novamente, mas agora é só tiro de volta. Pertence ao equipe do misto. Lacerda, e é a primeira vez, né, nessa temporada que eu tô vindo aqui em Primavera do Leste. Aliás, primeira vez aí no futebol profissional, né? Primavera havia muito tempo que não tinha um time no futebol profissional, na primeira divisão. E agora o Primavera Atlético Clube. Que uniforme bonito, hein? Ah, eu quero um desse. Hein? Bonito, que uniforme bonita bonito a camisa. aí do time do Primavera. Mas que eu ia falar o grito né, de... Uh! O grito de gol está engasgado aqui com o torcedor, né? Não saiu nenhum golzinho ainda do Primavera dentro de casa. E qualquer bola que passa perto, o pessoal aqui <laughs> tenta gritar gol. Olha o Marquinhos do Sul, bateu um tirambaço forte ali. Ela toca no jogador do time do misto e vai se perdendo a linha de fundo. Mas o árbitro está dizendo que ela acaba também tocando ali no jogador do Primavera, portanto, é escanteio. Vai se ajeitando o Cris Magno para fazer a cobrança. Tem ali o camisa número 27 também, ali o Marquinhos do Sul. Vamos ver quem que vem para a cobrança. O misto de bola parada tem a oportunidade de, de repente de chegar aí ao seu primeiro gol. Marquinhos do Sul vai se ajeitando para a cobrança. Para cá continua tudo igual 0 a 0. Um abraço mais uma vez a você que vai nos acompanhando aí na Grande Morada da Serra, reduto de grandes mistenses. Olha o cruzamento. Essa bola vai viajando. Subiu de cabeça. Afasta parcialmente ali era o grandalhão zagueirão da equipe alvinegra ali. O Eduardo Melo que tentou o cabeceio. Essa bola passa, é só tiro de volta. Mais uma vez para a equipe do Primavera. Para cá continua tudo igual, 0 a 0. Chegamos na marca de 42 minutos. Você vai acompanhando direto de Primavera do Leste. Neste sabadão, sábado, boleiro, onde o futebol matogrossense está em evidência na tela da sua TV. Campeonato matogrossense, que é coisa linda. Ali o Jordan sai jogando, estica a jogada toda ela lá do outro lado. Tenta buscar ali a referência do camisa 4, ali o Matheus. Felipe Tavares, Matheus. Gira a jogada novamente ali o Matheus com o Jordan. Troca passes já nesse finalzinho de primeiro tempo aí o time do Primavera. Um jogo equilibrado, né, Pedro Lima? Sim, jogo lá e cá, né? Olha o França, trabalha aqui pela esquerda, vem cruzar. Ô, oh, França. Aí pega meio na canela ali do França. Me ajuda aí, Pedro Lima. Essa bola marota ali acaba saindo para a linha de fundo. É só tiro de volta para o goleirão Jefferson fazer ali a reposição. Agradecer aqui, Lacerda, o Tairo Menegati, que está na audiência, também o Pinheiro, na torcida pelo Mistão, o Natanael, Christian Penha, a Elisa, é, que está lá em Cuiabá na torcida, na torcida pelo, pelo Alvinegro. Ítalo Freitas também na torcida pelo misto. E vem o, vem o misto. Olha o Alvinegro! Olha que chute ali do camisa número 9, Guilherme Teixeira. É um chute meio despretensioso, mas que levou perigo. Você acompanha no replay. Ela passa ali sobre as balizas do goleirão Adilson. A torcida aqui fez aquele U também do Primavera. É, e o Guilherme entrou muito bem lá contra o Dom Bosco, né? Ele que é um titular da equipe, mas ficou na espera no jogo passado. É um jogador oportunista, Lacerda. É, deu oportunidade ali para ele, é bem objetivo, finaliza para gol. E agora o time do Primavera começa a ficar pendurado, né? Já tem Pita. Dois jogadores aí amarelados. Agora o terceiro, o Pita, camisa 7. O Pita que acabou ali, derrubando ali o camisa número 8, o João Henrique. O garoto João Henrique que levava em passadas largas. Foi ali barrado no baile e a falta pertence à equipe do misto. Segura aí porque aqui vem o Igor Vieira. Chega ali de horda, faz o corte e sai jogando novamente ali o time do Primavera ali com o jogador França com a jogada até o Jordi, toma e bola para frente esse é o Matheus Alex chega ali também o Matheus na verdade o camisa 4 o Helder, comete falta, sai jogando o time do Primavera, tem detalhe Pedro Lima? é, três jogadores com amarelo já no time do Primavera, né? o Pita o Vinícius, os dois volantes e o zagueiro Matheus Eric ali o Casemiro, é forte o Casemiro, ele vem levando, chega antes ali faz o corte e sai jogando o time Alvinegro, lá vem o Mistão busca jogada aqui pelo com Igor Vieira. O Igor tentou sair jogando, foi meio atropelado ali pelo Caio. O árbitro tá dizendo que é falta pertence à equipe do Misto. Lateral, certo? Na verdade, só lateral, né? O árbitro está dizendo que é só lateral pertence à equipe Alvinegra. Aí o índio se prepara para fazer a cobrança. Placar continua tudo igual 0 a 0 e pela sinalização da arbitragem, teremos, eu acho que, três minutos de acréscimo, viu, Pedro? Ou quatro? Quatro. É, o jogo não ficou parado, né? É. O jogo, bola correndo, algumas faltas, mas foram cobradas rapidamente. Não teve nenhuma lesão, né? nenhum atendimento médico. Quatro minutos aí de praxe, só por, por conta também da parada técnica, né? Que tivemos aí, necessária Isso. nesse primeiro tempo. Verdade. Quando nesse momento, é, o sol foi tampado aqui por uma nuvem pairam sobre aqui o céu do do Cerradão. Próximo aqui é o Cerradão. cara de 0 a 0, então, portanto, iremos até a 49 minutos. Aí o Jordan se prepara para vir para a batida. Dentro o lançamento aqui pelo lado esquerdo aqui, busca a jogada aqui com o França. Domina rente a linha de lateral, marcado de perto pelo Índio. Gira a jogada aqui com o Caio. Caio para, pensa, analisa, aí o camisa número 10 gira a jogada novamente com o Jordan e toma e bola para frente. Tenta ali o Casimiro, raspa de cabeça, voltou o rebote. Olha só quem está na linha de tiro, vem para o chute. Ela toca novamente, voltou ali o Caio. Rabiscador, ele vai para lá, para cá, tenta ali acertar o passe. Aí ela vai chegar até os braços do goleirão Jefferson Gomes. Novamente para fazer a defesa. Você acompanha no replay a jogada do Caio. Bom jogador, o camisa número 10. Para lá, para cá, e o chute saiu meio mascado. E aí o Jefferson vem para fazer uma boa defesa Pedro Lima. É que facão ali para cima do Elder, né? Foi seco o zagueiro do Misto e o Caio deu um lindo corte, mas o Gabriel no lance um pouquinho anterior demorou demais, a né, certa. Parece que falta aquela confiança, né, para finalizar, para fazer esse gol aqui no Serradão. Demorou demais para finalizar e aí sobrou para o Caio fazer a jogada individual. Bola foi mascada, bem posicionada ali a defesa do Alvinegro. Tá certo. Um abraço aí, o Gaúcho da Cerveja também tá ligado com a gente, é trabalhando e observando os jogos do Campeonato Mato Grossense 2024. Esse é o Igor Vieira. Em velocidade vem o camisa número 11, tome cruzamento. Chega antes ali o Matheus, faz o corte, pelo lado da equipe do time do Primavera. Em velocidade vem ali o Casemiro. Ele para, pensa ali, já chega ali a marcação do João Henrique. O Casimiro insiste já sai jogando o time do misto. Esse é o Cris Magno. Já ultrapassa a linha de visão do Gramado. Um abraço aí ao Frank Sabiá, na grande morada da Serra, acompanhando aí. Ele que é do Comando Zero, rapaz. O Comando Zero, uma das torcidas também do time do misto. Ali, Pede, recebe ali o camisa 7, Daniel Jesus. Tenta ali achar espaço, tenta ali posicionar os seus companheiros. O lançamento chega antes ali, o Felipe Tavares. Quarta pelo lado da equipe do time do Primavera, sai jogando. Atravessa toda a jogada, busca aqui com o camisa número 11, Gabriel Henrique, bem recuado. Aí o França, pede e recebe. Já ali vai chegar o Igor Vieira, ele dá uma pincelada na bola, gira a jogada, mas chega índio. Providencial ali, última a tocar na bola, joga para linha de lateral. Informação. Opa, vamos lá, Pedro Lima. Intervalo de jogo lá no Passo das Emas já, o Luverdense vai vencendo por 2 a 1 um, tá? O Dom Bosco descontou de pênalti com Anderson Lima aos 47 da primeira etapa Joãozinho e Alex Barros tinham feito os dois gols do Leque. Olha só Joãozinho já vai também aí despontando como um dos artilheiros do campeonato. Olha o chute pega bem na bola ali o time do Primavera você acompanha no replay novamente o Caio hein ele rabisca para lá para cá e vem para um chute ali dá uma chapada na bola essa bola passa muito próximo ali do goleirão Jefferson da equipe do time do Misto. É novo escanteio na marca de 48 minutos. O time do Primavera tem ali de bola parada mais uma oportunidade de repente de chegar ao seu primeiro gol. 49 minutos. Chegamos na marca de 49 minutos. O árbitro manda que segue o jogo. Muita demora na cobrança. Dá uma dura ali para cima do jogador do time do Primavera. Agora sim, vem para o cruzamento. Sobe mais uma vez ali de manchete, de munhecaço ali. Soca ali a, a bola, ela vai saindo do outro lado. O Tavares tem pressa. Chegamos na marca de 49 minutos. Bola levantada. Vai tentar aqui o camisa número 11. Aí essa bola acaba saindo. Agora sim, o Luiz Paulo determina a final de primeiro tempo. 0 a 0 Pedro Lima. Acabou, né, professor? Deu mais 30 segundinhos ali de, de acréscimos, mas. Um primeiro tempo até movimentado, é, em, em aberto, né? Bem equilibrado também. O Primavera teve mais chances, um pouco mais de volume ofensivo, mas o misto, quando chega, até chega com um perigo né? maior. Lacerda, acho que o misto vai tentando jogar no erro né? do Primavera. Primavera é quem tem essa responsabilidade de conquistar o resultado dentro de casa, de carimbar essa permanência na primeira divisão e o Misto vai tentando ali, né? O Tigre vai ficando na espreita ali só para tentar aproveitar uma, uma jogada de contra-ataque, uma jogada diferenciada ali com o Marquinhos do Sul, Cris Magno, mas ninguém teve bom aproveitamento ainda hoje no ataque. 0 a 0 é o jogo. É comum aqui em Primavera, né? Alguns resultados terminaram em 0 a 0 aqui nessa Nessa primeira fase do Campeonato Mato Grossense e acho que está de bom tamanho para esse primeiro tempo. Quem sabe na segunda etapa alguém começa a se atirar mais e ter um pouquinho mais de, de competência aí na hora da finalização. Tá certo. Passar aqui, nosso zap tá verdinho aqui, viu, Bruno? Tá Vamos bombana, dar um abraço hein? aí os amigos ligados com a gente. É, Zé Coró está ligado com a gente lá na nossa querida grande morada da Serra. É, um abraço aí ao Rosenil Luiz, tá ligado com a gente também, companheiro da imprensa dizendo aqui a narração aqui tá show de bola. Obrigado, Rosenil Luiz. Um Valeu. abraço A galera aí ligado com a gente em toda a grande Baixada Cuiabana, a galera lá na nossa querida Grande Morada Serra. É... Renan, Renan Moreira, rapaz, torcedor do Misto, mandando um abraço para você, um abraço para mim. Assistindo também é, a jornada esportiva desse sabadão aí, acompanhando o Mistão nessa jornada aqui contra a equipe do Primavera. Daqui a pouquinho a gente repassa mais pessoas por aqui, porque tem muita gente também aí através da página da Federação Grossense de Futebol a TV FMF. Vamos lá Lacerda, vamos ganhar um tempinho aqui também no chat da FMF TV, o Tiago Vasconcelos mandou aqui os corações roxos, né? É, é uma cor bonita, né? O roxo aí do primavera que tá chegando nessa primeira divisão e tentando chegar pra ficar. O Denei Miguel de Arruda Mistense de quatro costados, como você diz, está lá nos Estados Unidos, acompanhando a transmissão do Mistão. Não abandona jamais né? o Alvinegro. João Maximiano, Elecino Dias, também o Ivan Milhomem Jusinei Silva, o Paulo, também acompanhando aqui, o Toledo. Né? Agradecer aí o, o Luiz Carlos, também o Orlan Vieira, muitos torcedores né? do Misto que está jogando fora de casa. William Pedroso, obrigado pela participação. O Júlio César Chaves falou assim: Primavera tinha tudo para ser classificado. Né? Faltou um pouco de transição ali né? é, na equipe. E, na minha opinião, faltou vitória em casa, né, Lacerda? Faltou Verdade, ganhar Pedro, aqui né? pelo faltou menos. Faltou pontuar em casa, né? Aquele jogo contra o Araguaia, né? Você sabia que o misto já fez aqui de Primavera também um como sua sede é, um dos campeonatos matogrossenses? Não me lembro aí, não me recordo mas já fez de primavera como também Cáceres. já se já Ciara, né já mandou jogos o Misto aqui na cidade de primavera o mais querido tem espaço é, ó, o time do lugar, Misto né? é um dos mais queridos do Mato Grosso né um e time o que tem uma torcida apaixonada né? deixou a desejar há um tempo atrás né Exatamente. Ainda continua né tá liberado mas ficou muito tempo interditado Dutrinha Verdão passou por é, demolição né para a vinda da Arena Pantanal enfim né informações aí do nosso futebol mato-grossense também o, o José Ferreira. Alô. Zé Mota aqui. Lá de Esperantinópolis, do Maranhão. Maranhão. Nordeste do Brasil. Esperança, né? Esperança, obrigado. Esperanç... Esperançonópolis. Não, Esperantinópolis. Tinópolis. <laughs> Parece até pegadinha. É. Pedro Dorileu tá na audiência. Obrigado. Um abraço. Boca suja lá do Goiabeiras. É, o, a Jusinei Silva tá em Rio Comprido. Lá no Rio de Janeiro. Também a Lohane Costa, torcendo pelo mistão. O Jurandir Herculino. Boa tarde, Lacerda, Pedro Lima. Por aqui o papai da Gabi do Misto, né? Das Tigresas. Parabéns pela transmissão. Gabi é craque, né? Joga muito. Lá de Acorizal? É, provavelmente, né? É o Jurandir. É o pai da Gabi do Misto. Pai a Gabi. Gabi do Misto que eu conheço é essa, de Acorizal. <laughs> é <laughs> Centroavante, né? Centroavante. É quem faz gol. Artileira. É quem faz gol. Um abraço aí a toda a nossa querida grande Acorizal. Um abraço aí também, um beijo pra nossa Gabi aí do Alvinegro. É, e o time feminino que vem forte novamente é, e aí, né? Que... Não, estender os abraços aí pra técnica Kathleen Azevedo, Azevedo pra todas competente. as meninas que já estão trabalhando uma pré-temporada bem antecipada aí pra jogar a Série Que Bom, a dois Pedro. que bom isso, hein? Do Brasileirão. É... Pedro Dorileu, já falei? Já falou. Já falei. Tá aqui é, de é, novo. Valeu, Sem Pedro. problema, Pedro. Você Valeu. merece. Vitor Mateus também é, a, o João Neto, valeu João Neto, Renata Marielle na torcida pelo misto, Elísio Santana, tá lá no Tijucal. Um abraço para toda a Tijucal. Um abraço aí a grande Tijucal, né? Grande Elísio Santana, um dos maiores plantonistas né, do centro-oeste do Brasil, Elísio Santana, uma voz maravilhosa, marcou a época, né? Ecoava aí a voz do, do nosso querido Elísio Santana aí nas jornadas esportivas pela Rádio Cultura de Cuiabá. E tem uma pergunta aqui da Seila Mônica. Ela falou, o que você me diz, Pedro Lima, o Misto fechou a boca de muita gente? Eu acho que era prevista a classificação do Misto, né? Pelo Ser planejamento, fias. investimento, eu já acreditava muito na classificação do Trouxe Misto. Trouxe o Ito lá atrás, planejou, né? Manteve o Manteve Ito, o, hito, né? o Murilo né? Gomes também, que é um excelente o grande executivo. executivo do Mas misto. eu acho que assim, fechar a boca de muita gente, o Misto ia ter que chegar na final, né? Chegar na isso? decisão. Garante vaga em Copa do Brasil, Série D do ano que vem. É, esse ano tem série D para o Misto, né? Quem sabe pode subir para a série C, mas garantir essas vagas no estadual é a melhor coisa para um time começar a retomar né, é, a sua visibilidade no cenário nacional. Então acho e, que se chegar na final aí sim. E com essa torcida apaixonada que o Misto tem merece, né, Pedro? É, com certeza. É, o Misto merece, que sofreu sim. aí nos últimos anos, né? Mas agora tá aí refazendo com a nova filosofia, né? Com uma, uma gestão diferente aí. Importante isso. Tomara que o Messi chega porque é merecedor aí essa torcida alvinegra. É, e o Jurandira é lá de Acorizal mesmo, o pai da Gabi lá de Acorizal. da Gabi, pô. Nossa área também ali, né? Claro. Já jogou em Acorizal, Pedro? Acorizal não. É? Só o Rosário Oeste. <laughs> Hoje Rosário tá relevante. Eu, eu já joguei em Acorizal. É, é... Pera. No Atlético Brotense. Não, a Corizal só fui em Fazenda. É, que legal. rio pescar, Bom, Que é isso. Ali Banhado é pelo ali, Rio né? Cuiabá. Coisa linda. Christian Guimarães, jornalista que tá lá nas Europas faz muito tempo e falou assim, o Primavera merece permanecer na primeira divisão. Verdade. Primavera faz um trabalho interessante aí nessa volta à primeira divisão. Luiz Freitas para cima Primavera, show de transmissão, secando aqui Dom Bosco, Academia e Araguaia. É isso, né, Lacerda? Isso é Um futebol. olho no peixe, o, olho, o outro no gato, secando aí os seus rivais nessa luta contra o rebaixamento o Newton Metzler, está participando aqui também. Boa noite, Lacerda, Pedro. É o gaúcho da cerveja. Gaúcho de onde da... Que é o Já gaúcho da cerveja. Já mandei um abraço pro Gaúcho da Cerveja. E onde que é? Onde que é? O gaúcho da cerveja é lá de Vazagrande, né? Mas é um apaixonado Tem pelo futebol. Não, ele vende cerveja na frente do Dutra, em ah, todos os campos de futebol amadores Ambulante Ambulante, e tá sempre ali com o seu smartphone ligado na FM, TV. Última mídia é, é, o cara, <laughs> ele gosta, né? É apaixonado O seu filho foi jogador de futebol também Bom, o João Maximiano falou assim, aqui é da família do João Henrique O garoto João Henrique, né? Do misto. Garoto, bom de bola, hein? É o menino Ca João Henrique aí, ó Jogando com a camisa 8 hoje Enio Castilho, já mandei o um abraço para ele. Ele falou, jogador bom, o 11 do Primavera, o Gabriel Henrique, podia ir para o misto na Série D. Olha isso. Misto só. vai ter que garimpar, né? isso. Nós falávamos do misto, né, Pedro é, Lima? Primavera, Academia, o próprio Dom Bosco Araguaia, que tem um time um pouco mais modesto, na minha opinião, é, não tem Série D, né? Luverdense não tem Série D, Operário não tem Série D, já estão com um time um pouquinho mais forte, né? Já classificado. Você acha é. que, de repente, uma garimpada no próximo, no, no, no ah, próprio futebol nosso daria de formar um sim. bom time aí para disputar você, uma Série D? É, você tem que buscar umas duas, três peças, no mínimo, né, que jogaram o Mato Grossense pra compor o elenco de Série D. Conhece já o campeonato? Conhece aí o clima? Imagina esse Joãozinho aí do Luverdense no misto. Certo. Com todo o respeito ao Luverdense, mas o Luverdense não vai ter calendário, né, depois. Então é um excelente reforço. É um jogador que quebra a linha, experiente já... E para a Série D você precisa de time mais cascudo. É, eu acho que o Dom Bosco e misto faltou o que para Dom Bosco? Mais experiência. Um 10, um 8 que bate a mão no peito, e chama responsa, aqui. né? bate no pulso e fala: Ó, nós não vamos sofrer empate aqui nos últimos minutos, não. Chuta para fora, toma amarelo, fura toma bola. Um vermelho. É, é jogo da vida pro o Dom Bosco. Quero o jogo da vida pro Dom Bosco. Exatamente. Agora vai ter que reverter lá contra o Luverdense. Não é impossível, mas é difícil. Então, acho que para a Série D precisa desse jogador cascudo. Né? O Misto vai ter esse tempo aí para contratar mais algumas peças para essa competição, assim como o União de Rondonópolis, que também será representante de Mato Grosso. Clodo Fonseca, obrigado sempre pela audiência. Giovana Soares, bora primavera. Tá aí a Giovana, está deixando roxo aqui também o nosso chat. João Pedro Lopes falou assim, Pedro Lima é operariano, só torce contra o misto. Não, João Pedro, jamais. <laughs> Pedro o Lima é futebol que eu torço de Mato Grosso. Cuiabá, né? Que eu já é. trabalhei lá, mas eu torço muito pro futebol Mato Grossense. Tô muito. É, tô com muita vontade de ver o misto e o União subir pra uma série C. Que bom seria, tirar né? Tirar esse abismo, né, de Cuiabá, Série A, os outros times só com série D. Precisamos disso, gente. Vamos junto, João Pedro. Obrigado pela participação. Tamo junto. Acho que a, todo resenha, mundo... a resenha vale. Vai, né? Mas eu acho que todo mundo ganharia com isso, né? União, misto. É, claro. Fazer uma grande apresentação aí. Subir de degrau. Pegar uma série C aí. Seria, seria muito bonito para todos nós. É. Boa, Wesley. Tá? Lanchinho, pizza e é tal. Traz nossa, uma tubaína nossa, aí pra gente. Nossa produção aqui tá bem servida. Né? Olha <laughs> ah lá, Evaristo. Pedro Lima é do Cuiabá. Tudo contra o misto. Jamais. Jamais, não fica Dodói, não, que aqui é. Não misto. leva pro coração, né, Pedro? Não leva pro coração, não. Aqui é Operário, é misto, é Dom Bosco, é Primavera, é Cuiabá também, né? Principalmente na Série A. A gente torce muito o futebol mato Grossense, não é de hoje que a gente tá aqui. E se vocês vissem a gente nesse momento, eu, Lacerda, Wesley, de frente pro sol, suando e levando o sol aqui. Em primavera, a gente ama o futebol mato-grossense. Vocês não têm noção disso. É, porque a gente não não aparecendo na tela aqui. Mas, mas obrigado pela participação. A não a tem problema. Agradece. Pode me cornetar aí que não dá nada. Eu vou ler os comentários. Ronaldo Fernandes, os pais do Felipe Tavares. Reginaldo e a mãe, Sirleide. Obrigado demais pela audiência. Eu gosto muito disso, Lacerda, quando a família tá acompanhando. E é porque esse... aí mostra que a FMFTV não Acertou. é só futebol. É, ah em transmissão às vezes tira público do estádio isso, aquilo, rapaz, a transmissão é internacional, tem gente em Portugal, Estados Unidos Japão, tem gente de todo lugar do Brasil, familiares que não vêm para cá, esses jogadores vêm sozinhos para Mato Grosso, isso, no máximo traz esposa filho, mas pai, mãe, primo irmão, vô, vó amigos muitas vezes ficam distante e estão aí praticamente pertinho, né no praticamente pertinho acompanhando a FMF TV. Quem está passando por aqui é o Sérgio Santos, que trabalha no Misto e tem um vasto leque né, de história do futebol matogrossense. Ele disse assim: "O Misto jogou duas partidas como mandante em Primavera do Leste, em 2010, 1 a 1 contra o Vila Aurora e 2 a 2 contra o Palmeiras, Palmeirinha, né? Isso, Palmeirinhas exatamente. do Porto. Tá aí, Lacerda, Você resgatou lá de 2010. Que legal! E o é Sérgio importante Santos, isso. como sempre, colaborando com a nossa reportagem. É dizer até a fonte, nessa né? Essa fonte aí também veio aí do nosso companheiro Rosenil Luiz, que mandou aqui pra mim, né? E a gente agradece aí essas... esse, hum. esse companheirismo, né? dos é Fazendo isso. Sabe muito mesmo. Sabe muito. De misto, né? Principalmente. Principalmente. Ah, já... Que é isso. Já acompanhamos o misto aí em grandes jornadas, né? Pá? Já fui com... no, no Acre com o misto, né? Cruzeiro do Sul, no extremo norte do Brasil, acompanhar o Alvinegro. São coisas aí. do futebol. O Ronaldo Fernandes está lá em Jaraguá, em Goiás, participando aqui na torcida pelo Felipe Tavares. Hoje eu estava com os pais do Felipe Tavares, fazendo aquela pamonha com o queijo da fazenda. Eu que sou é mineiro, isso? aí você mexe com o meu coração. Ô, Felipe Tavares, ajuda a gente aí, cara. Valeu. É, é Felipe, quando você voltar, for para lá e voltar, já não esquece da gente. Traz aqui pro Lacerda um queijo goiano. Que é isso, hein, uma Felipe? Uma pamonha. Hein? Coisa linda. Geraldo Paula de juiz de fora, oh, mexe com meu sentimento também. Um abraço para toda juiz de fora, sul de minas, pertinho ali do rio de janeiro. A Gleiciane Nascimento pedindo para mandar um abraço para a mãe Ada, que está assistindo lá em cuiabá. Valeu Ada, um abraço. Um Abraço Ada. Show. É, o Alessandro Almeida, João Henrique é um grande jogador em ascensão. Tá aí comentário do nosso internauta. Caberia no misto Pedro, Pedro Lima? É jovem ainda. João Henrique? Não, peraí. João Henrique. Não, o Gabriel João Henrique, Henrique ele falou. Eu, eu João Henrique falou, é assim. João, tá, né? João Henrique tá no misto, né? Sim. Muito bom jogador, jovem. Eu, fala, eu tô falando aqui no caso do Gabriel Henrique. Bom jogador, né? a possibilidade sim de avaliar, né? de jogar no misto, com certeza. Acho que tá no nível, né? Pra quem sabe compor o elenco, buscar aí uma oportunidade numa competição nacional. E tem muita gente chegando por aqui. Frank, valeu, tamo junto. CPA3 tá nativa. Gilberto da Silva também parabenizando a transmissão lá direto de Bocaina, em Santo Antônio de Levergé. Um pois abraço Bocaína aí é linda, Beto Silva. Hein? Gosto ah, de pegar Bocaína, uns quartos som lá, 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 lá na Bocaina, uma, é linda, uma festa linda que tem na Bocaina. Terra do nosso saudoso Jonas Pinheiro também. Exatamente. Família Pinheiro ali, Bocaina. linda. Na entrada ali de Santo Antônio de Levergé. Pessoal, é Gésio Rodrigues foi grande árbitro, né? Também é lá da Bocaina. Rottweiler lá da boca suja, tá em palmas, em Tocantins a torcendo, a assistindo aqui, torcendo que pro Alvinegro. Também a Nayara dos Santos. Rottweiler. Feira. Rottweiler. É isso. Me ajuda aí, Rotweiler. Orlando Benício. Pedro disse que é muito profissional. Valeu, Orlando. A gente torce para todos aqui em Mato Grosso. Temos, né? Lógico, o nosso time de infância. Pirapuru? Lá pro, lá pro Sudeste. O Irapuru é, com certeza, mexe com o meu coração. Pega, pega uma toalha aí pro Pedro Lima. Tá suado, tá suado, hein, Pedro Lima? Eu suando. Um Pessoal, acho aí. que eu tô aqui de brincadeira, tô, tô suando aqui <laughs> nesse sol do, do Cerradão, aqui no estádio em Primavera do Leste. E já vamos pro segundo tempo, Lacerda. Daqui a pouquinho eu falo mais, né? Gastei bastante a voz nesse intervalo, deixa com você. Que tem muito jogo pela frente. Tá certo. Aí Pedro Lima detalhou para vocês aí o intervalo, intervalo interativo, aqui direto da cidade de Primavera do Leste, Estádio Serradão. Nesta tarde de sábado, um sábado boleiro para o futebol do Mato Grosso, onde todos os jogos dessa nona rodada, né, última rodada da primeira fase. A bola tá rolando, começa a festa linda, bonita que é o futebol mato-grossense O time do Primavera volta com a mesma formação, o mesmo também acontece é, com o técnico Ito Roque da equipe Alvinegra, que volta com a mesma formação. A bola tá rolando, juntos vamos a partir de agora contar a história desse jogaço de futebol. Já trabalha aqui pela esquerda aqui o Arthur Amorim. E tome bola para frente. Tenta fazer o levantamento. Chega ali o Matheus. Sobe de cabeça. Acaba afastando o perigo. Essa bola toca ali. E sai jogando o time do Primavera. E tome bola para frente. Tenta ali buscar o Casimiro. Chega antes ali o defensor Alvinegro para fazer o corte. Ela vai chegar até no Igor Vieira. De três dedos ele já dá um tapa nela. Busca ali a referência do Daniel Jesus. Tenta sair jogando. Mas chega antes ali. Faz o corte ali o Felipe Tavares. O goiano Felipe Tavares. Esse é o Jordan a jogada lá pela esquerda ali com o França. Tenta ali sair jogando o time do Primavera, não consegue. O índio chega, intercepta. Vem ali no Marquinhos do Sul. Lá vem o Alvinegro, vem cruzamento. Sai firme para fazer ali a defesa. O goleirão Adilson, da equipe do time do Primavera. São os primeiros minutos desse segundo tempo de jogo, direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Não esqueça de deixar aí o seu like, deixe o seu joinha nos. Aproveite aí, marque. E compartilha aí a transmissão. A jogada ali chega até o goleirão da equipe do time do misto ali, o Jefferson. O sol escaldante. Um abraço ao nosso craque Kaique, né, rapaz? Está ali se recuperando, né? Olhando, observando o jogo aqui também no sol quente, rapaz. Pra cá continua tudo igual 0x0 zero zero aqui na cidade de Primavera. Aí o Guilherme Teixeira, Marquinhos do Sul. Quer quero ver, ver, gol? Gol, quero ver gol? Tomara que saia esses gols aí agora no segundo tempo. Aí o misto vem tentando tricotar a jogada, busca aqui pela esquerda aqui o jogador Arthur Amorim. A jogada é tá difícil. Aqui nós temos que estar tá no monitor, mas o Sol bate forte, né Pedro Lima? Sai jogando o time Alvinegro. A jogada de referência ali com o time do misto, rabisco para lá, para cá, tenta ali achar espaço. Vem tentando, olha só o chute! Era o Guilherme Teixeira que tentou ali de fora da área. Os jogadores têm que tentar isso, né? Não dá ali naquele toquinho, naquele toque a mim tentar ali de fora da área o chute para tentar fazer o primeiro gol. Assim chegou o misto aí, já nesse segundo tempo, na marca de dois minutos, Pedro Lima. É, o Guilherme ele já cheira a finalização, né? A bola, quando chega nele, ele já tenta fazer o giro, já olha pro gol. É esse jogador. Olha o Caio. A jogada entortada ali com o Felipe. Na verdade, era o Vinícius. Vai chegar a França. Adianta um pouco as linhas ali, o time do Primavera. Um abraço aí ao Frank Sabiá, aí na nossa querida grande morada Serra. Chega antes. Daniel Jesus ajudando ali o sistema defensivo. Do jeito que apontou o nariz, ele bateu essa bola. Foi lá, Foi lá próximo ao aeroporto aqui. Bem próximo aqui do Serradão. Lateral pertence mais uma vez ao Primavera. para cá de 0x0, zero zero, você vai acompanhando através da FMFTV TV. Direto aqui da cidade de Primavera do Leste. Cerca de 241 quilômetros da nossa querida capital do Mato Grosso. Essa bola vai sobrar ali para o Jorda, mas a arbitragem está dizendo que é lateral aqui, ainda no campo defensivo da equipe do Misto. É, Pedro Lima vai fazendo umas selfies aqui. Nesse sol escaldante de sábado aqui, vamos juntos acompanhando o Campeonato Mato Grossense 2024. É, ele, o Wesley está. Tirando onda, tirando, <laughs> tirando hora. Ando com o boné, Wesley. Sai jogando novamente o time Alvinegro. Aí o nosso Igor Vieira entorta a jogada mais atrás, busca aí a referência do Eduardo Melo. Lá vem o misto, tentava ali a jogada em velocidade. Vem o time Alvinegro. Vem novamente o Guilherme Teixeira. Rabisca pra lá, pra cá. Opa, Guilherme, me ajuda aí, Guilherme. Acabou saindo com bola, com tudo. Lateral pertence à equipe do Primavera. Se ajeita ali. O jogador Felipe Tavares para cobrança. Tenta espetar a jogada aqui com o, o, o jogador Casemiro. Ali o garoto João Henrique chega, o último a tocar da bola. O lateral pertence mais uma vez ao Primavera. Felipe, Felipe Tavares. O jogo fica um pouco morno. Alex, Matheus Alex. Olha o Matheus Alex. Aí tentando ali achar espaço. Vai até a linha de fundo, vem cruzamento aí. Me ajuda aí, né, Matheus? Ô, oh, vai... Matheus Alex, me ajuda aí, Pedro Lema. Vai pra área, Matheus Alex. <laughs> Já falei pra você, sai aqui dessa área nossa, aqui, da, da beirada de campo. Vai lá pra área. Lá que é lugar de a... artilheiro fazer gol. A né? primavera precisa fazer gol dentro de casa, Lacerda. Mais um golzinho, pelo menos. Então vai lá pra área, Matheus. Deixa que o Casimiro cai aqui pela direita. O Caio arma a jogada, o Vinícius. Fica lá perto da grande área, lá, para ter uma boa finalização. Chegamos na marca de quatro minutos. Daqui Informação. A po... Informação em nome da Federação Matogrossense de Futebol. Informação chegando, Pedro Lima. Lá no Lutero Lopes, o goleiro da Araguaia acabou se machucando. E aí o jogo atrasou um pouco, né? Já durante o primeiro tempo. Mas intervalo de jogo, Maranhão e Anderson Canhoto. 2 a 0, União pra cima da Araguaia. Pintou um rebaixado. Olha só, Pedro Lima, rapaz. É, União... É, Fazendo nesse momento, dois os dois últimos colocados vão perdendo seus jogos, né? Luverdense 2x1 um no Dom Bosco e União 2x0 no Araguaia. É o Campeonato Mato Grossense. Edição 2024, talvez um dos melhores dos últimos anos. Mais uma da Federação Mato Grossense de futebol. Cinco minutos jogados já desse segundo tempo de jogo. Para cada de 0x0. Zero zero. Falar igual um amigo nosso, Reiner Love, né? Que um dia falou lá no programa, inclusive do Roseneu, né? Sim. Se não mudar, não muda. Se continuar, <laughs> continua. Vou falar assim, quem não ganha não permanece, Lacerda. Não Porra. adianta. É, se não ganhar o jogo, você não vai ficar na primeira divisão. Não tem jeito, né, Pedro? Não tem jeito. Tem que planejar, tem que começar antes. É, futebol é coisa séria. Futebol não é para precipiante, não. Tem que, né, tem que fazer uma coisa séria e contratar certos também. Olha o Primavera, vem levantamento, sobe de cabeça, afasta parcialmente. Ela vai sobrar aqui pro Caio. Bom jogador Caio, feito o levantamento. Opa, Caio. Acabou ali chutando mal, pegando mal na bola. É tiro de volta que pertence à equipe do Alvinegro, que vai empatando em 0 a 0 na marca de 6 minutos. Você vai acompanhando através da FMF TV. Campeonato Matogrossense de 2024. E os nossos internautas participando aí, o Pedro Tem Lima. Gente. Vamos lá, Pedro Lima. A dona Nice, mãe do Lohan, tá ligada no jogo direto lá de Rosário Oeste, torcendo pro seu filho. Entrar em campo. O seu Ivo, show Ivo, falou vai ser 2x1 um pro misto. William Pedroso falou amanhã tem final do Interruas, <laughs> lá em Varginha, em Santo Antônio de Levergé. Brejinho contra o Bom Jesus. Bicho vai pegar, valeu. Uma boa final para vocês todos aí. Futebol amador. É, Luiz, da Penha, Luiz da Penha tá aqui também acompanhando a transmissão. A Solange Alves, mãe do Juliano, jogador do Primavera. Nosso parceiro Juliano. Segura porque o Primavera vem em velocidade aqui pela direita. Olha o Felipe Tavares coisa, cruzamento vai pintar o primeiro para fora. A jogada desenhada aqui pela direita com o Felipe Tavares, ele vem pro cruzamento, o goleirão Jefferson espana e aí na sequência o Casemiro acaba perdendo, desperdiçando uma grande oportunidade. Deu aquele u, né, na torcida aqui do gigante roxo. Me ajuda aí, Pedro é, O torcedor aqui tá engasgado, né, com esse gol que não sai. E o Felipe Tavares mais uma vez chega na linha de fundo, vai para jogar individual e cria uma grande chance. Faltou o Casemiro brocar. Vem levantamento, essa bola vai viajando. Chega ali, faz o quarto é, torcedores do Alvinegro colocar ali aquele U, torcendo para que essa bola não entrasse. Um abraço aí ao doutor Luiz da Penha, tá ligado com a gente. Ele que é grande mistense, grande jurídico também, aí o nosso advogado, o doutor Luiz da Penha. Olha o Pita, trabalha jogado, a jogada, entorta ela aqui com o Vinícius. Aí o cruzamento. Aí vai ficar fácil pro goleirão Jefferson Gomes fazer a defesa. Não dá rebote, fica com ela. Placar tudo dá igual, 0 a 0. É, eu achei muito bom o lateral Felipe Tavares, viu? 23 Joga anos muito. apenas, é um jogador aí que tá buscando espaço, né, no futebol profissional. Já teve passagem aqui no Primavera, também no Luverdense, né, Jaraguá, em outros, outros times ali de, de, do interior de Goiás, né, como Grêmio Anápolis. Tupi, de Goiás, enfim, acho que é um jogador que tem essa característica diferente, né? Um lateral que se posiciona muito bem, quando chega no ataque, vai para o individual, levanta a cabeça, né? Para fazer esse passe para trás. Já é a terceira boa jogada que ele faz nesse jogo. E acho que é um atleta promissor aí para ser avaliado né, em outros clubes que tem aí uma temporada mais longa. Trabalha jogado o time Alvinegro ainda no seu sistema defensivo, busca aqui com o jogador índio. O índio. Trabalhando aqui no meio de campo, ele vem descendo a ladeira, estica a jogada toda ela aqui com o jogador Arthur Amorim. Índio novamente, pede recebe, tenta fazer o facão ali naquele lance ali para o João Henrique, acaba desperdiçando. Vem novamente o time alvinegro, tentava chegar, não chega. Essa bola acaba saindo, o árbitro está dizendo que é só lateral pertence à equipe do Primavera. E tem almoço para nós garantido lá em Bocai, né? O Gilberto da Silva já falou aqui, obrigado pelo carinho com a nossa comunidade. Vamos receber essa dupla aqui, Pedro Lima e Lacerda, juntamente com o Gugu de Oliveira. Gugu e de Oliveira. Um falou abraço que... aí, o grande narrador Gugu de Oliveira. Tem almoço garantido para gente lá e festa boa, né? Com lá muito é... lambadão, lá rasgueado é coisa linda. e animação. Um abraço para todo mundo da Bocaina aí mais uma vez. Um abraço a toda a galera aí em Santo Antônio, Bocaina, toda a rapaziada Rio Abaixo. Lateral pertence à equipe do Alvinegro. O misto tenta acertar o passe, tenta chegar ali, tenta sinalizar aí para tentar chegar no seu primeiro gol. Bola levantada. Ali a torcida Alvinegra fez aquele chiado ali, mas sai jogando o time do Primavera. Ali o Matheus Alex, raspa de cabeça. Chega no Caio, tenta sair jogando o time do Primavera. Lá vem Gigante Roxo. Chega ali o Índio, faz o corte, essa bola sobe, ganha altura. Eduardo Melo. Quarta mais uma vez, ali o Jordan, sobe de cabeça ali o França, ali naquela confusão, ali o índio chega, entorta a jogada, vem Marquinhos do Sul, lá vem o time alvinegro, vem cruzamento, atravessa toda a jogada aqui com o Igor Vieira, olha o Igor Vieira, um tirambaço, sai firme ali o Adilson, voltou o rebote, vai pintar, o um gol pra fora! Chegou, pintou em cores vivas o time alvinegro aí, Pedro Lima. No cruzamento do Marquinhos do Sul, o Igor Vieira ajeita, manda ali um petardo. Você acompanha aí no replay. E o Misto, por pouco e por muito pouco, não pinta aí o primeiro gol na jogada do Igor Vieira. É, o Misto chega menos ali no campo de ataque, mas quando vem, causa mais dificuldade, né? Causa mais perigo, tem um pouco mais de precisão os jogadores na hora da finalização. O Igor que tá de bem com o gol, né, nessa temporada. Quase broca aí pro Alvinegro, escanteio. Lá vem escanteio, vem novamente ali o Marquinhos do Sul, bola levantada. Aí o árbitro já havia paralisado o marcado ali. Houve um strike ali com os jogadores do time do Primavera. Vão se levantando, tá tudo ok com eles. Pra cá de 0 a 0 na marca de 11 minutos. Cleusa Dias, família do Gabriel Henrique do Primavera, acompanhando lá de São Roque, São Paulo. Mandar um abraço pro, pro Vô Pedro, meu xará. Vendo o Neto na FMF TV coisa linda, né? Rapaz? E Parabéns, com certeza aí, tá muito emocionante, só de saber, né, que o avô tá te acompanhando valeu, senhor Pedro um abraço, senhor Pedro, sucesso aí pro seu neto e esse e também, é o objetivo da federação né? o Paulo Gomes está lá do Novo Terceiro, um abraço ao Paulo Gomes, lá na nossa querida Novo Terceiro é, garoto da nossa do nosso corpo de bombeiro ligado aí através da FMF TV Trabalha a jogada aqui o jogador Arthur Amorim do time do Misto. Um abraço aí ao Paulo Gomes, toda a galera aí no bairro Novo Terceiro. Alô, Benjamin! Também ligado com a gente aí no nosso querido Novo Terceiro. Um abraço mais uma vez aí ao nosso presidente Aaron Dresch com o seu a sua visão futurística sempre à frente da Federação Grossense de Futebol. Chegou e mudou Todo né, o ambiente da federação. Hoje a federação leva até você as emoções do Campeonato Mato Grosso. Foi assim com a, o Campeonato Mato Grossense, a Copa FMF, feminino. E tem muito mais aí pela frente. Lá vem o time do Primavera. Passadas largas. Tenta ali acertar o passe. Olha que jogada do Caio. Coisa linda. Velocidade. Estica a jogada com o Acaba desperdiçando ali uma boa oportunidade e o torcedor vai irritando, né? Com o Gabriel Casimiro. Me ajuda aí, Pedro. Lima. Me ajuda aí, Casimiro. O Casimiro não tá ligado no jogo, né? Não tá lá liquilão. Niquilau, né, rapaz? É, o toda Casimiro. bola que chega nele, agora ele, ele para, pede desculpa, né? Fala assim: foi mal. Foi mal. Essa foi minha. Mas tem que se ligar. Eu, Vamos, eu que Casimiro. impressionei com o Casimiro no primeiro jogo, tá? Depois não vi mais. Primeiro jogo que eu fiz aqui em Primavera. É, tem bastante força, né? Tá é. faltando um pouquinho de confiança, de finalização aí pro Casemiro. Que é esse jogador aí, ponta direita do Primavera. Ali o camisa 14 Casemiro chega ali. Enche o pé na bola, ela vai no Vinícius. Olha o Vinícius. Vem passar as largas lá ali, toca aciona o França. Lá vem Primavera. Rabiscou de um lado do outro. Chega ali, toca no defensor Alvinegro. No chute, e ela passa muito perto. Chegou Primavera mais uma vez com o Caio. O Caio é bom jogador ali, o camisa número 10 da equipe do time Primavera. Ele ajeita, bate, ela passa muito perto ali da cidadela do goleirão Jefferson Gomes, que é muito bom goleiro. Tá amadurecendo, hein? Tanto o gol do Misto quanto o gol do Primavera. O jogo né? fica mais aberto, né, Pedro? É, o jogo ficou lá e cá com mais trocação. O Caio tá jogando bem, né? É muito inteligente aí o camisa 10 do, do Primavera. E o Misto tem um, um poder ofensivo melhor, né? Com o Marquinhos do Sul, né, com o Guilherme, o próprio Igor Vieira, sente um pouco a falta do Giovanni. Pouco não, né? Muita falta do Gijo. Ah, de é pifador, é o que pensa ali no meio-campo. O Cris Magno veste a 10, mas é um pouquinho mais de condução, né? De carregar a bola, de jogada individual. Não tem muito essa leitura que o Giovanni tem na hora de armar a jogada. E o Astro Rei continua brilhando e brilhando muito forte aqui no Cerradão, em Primavera do Leste. E tem gol. Tem gol aí na rodada. Depois desse lance, o Pedro Lima retrata pra gente, porque ali o Felipe Tavares vem descendo perigosamente. Volta novamente no Pita. Ele vem ali pra limpar a jogada. Já busca ali o Matheus Alex. Voltou novamente ali no Vinícius. Volta ali no Jorda. Olha o Jorda. Deu uma limpada ali no lance. Estica a jogada aqui pela direita com o jogador que é Felipe Tavares. É aí ele tenta ali sair jogando. De pé em pé, vai tentando ali achar espaço. Ô oh, Felipe! A jogada foi desenhada ali do Felipe Tavares, mas aí a conclusão. Saiu totalmente equivocado. Me ajuda aí, Pedro Lima. Me ajuda aí, Felipe Tavares, mas a jogada boa, né? A intenção Lacerda, a gente tem que analisar, né? Como o Felipe, ele faz essa tabelinha, esse 1-2 um ali na entrada da grande área, vai até o limite, né, da linha de fundo e consegue o passe para trás. Agora pegou mal na bola, foi lá para linha de foi lá para tiro de meta, mas é um jogador que faz essa essa jogada que é um pouco rara, né, no futebol. Muitas vezes o lateral joga mais defensivo, treinador utiliza três zagueiros, espetam o ala e o Felipe numa posição aí de 4-4-2 né, num, numa linha né, defensiva com quatro jogadores consegue apoiar muito bem. Bem posicionado pelo nosso Pedro Lima. Mais uma vez os nossos abraços, os nossos cumprimentos a toda a galera e tem gol na rodada, Pedro Lima. Tem gol no Passo das Emas, Luverdense 3, Dom Bosco 1. Um. É. Com esse resultado, Araguaia e Dom Bosco vão... Disputar a segunda divisão em 2025. E o Gandula que torce pro Primavera fica ligado aqui na gente. Tá <laughs> pra lá saber que lá, como que tá o resultado lá, para aliviar um pouco aqui. Olha, o Primavera chegou, pisou dentro da grande área. Opa, opa, opa. Empurrado ali o jogador do time Alvinegro. O árbitro estava muito próximo do lance e marca ali falta do ataque do Primavera, Pedro Lima. E muitos coraçãozinhos roxos. Coraçãozinhos preto e branco também vão subindo nesta tarde aqui. Galera aí, compartilhando aí a transmissão, dando aquele joinha e mandando o seu recado. E o Pedro Lima, na medida do possível, vai ler aí os nossos comentários dos nossos internautas. Tem modificação no misto, viu, Pedro? Vamos lá, Lacerda, Vamos então acompanhar aí as alterações do alvinegro. Entra o camisa 20. O Michael. Vem o Michael no lugar do Igor Vieira, sai. O capitão ali, camisa 11, para a vaga do 20, Michael, que retornou há pouco, né? Retornou contra o Dom Bosco, né? Contra o Dom Bosco. É, o primeiro jogo dele foi contra o Dom Bosco no segundo tempo. E agora tem mais uma oportunidade aí no lugar do Igor Vieira. Tá certo Mica, garoto lá do bairro Jardim de São Isabel. Vai pro jogo. Camisa Den número 20. Vamos Den lá, Pedro. Irmão. Denis Alves está por aqui, coordenador das categorias de base lá do Londrina e ex-primavera na torcida pelo Gigante Roxo. Também o Ademilson Oliveira, na torcida pelo Primavera. Ildes Paulo, na torcida pelo Misto. O Migueloncito, parece nome de pegadinha, né? Valeu, senhor. Do Santos, né? Agradecendo a transmissão. Grande abraço aí aos do, ao do Santos. Lá vem o Misto. Trabalha jogada ali já, na primeira ali, o, o Micael. Olha o Michael Já tenta ali o chute. Ela toca... Na verdade, eu acabei achando que pegou ali no jogador do time do Primavera, mas o árbitro está dizendo que é só tiro de volta, pertence ao goleirão Adilson, do Gigante Roxo. Para a cara de 0 a 0 na marca de 18 minutos. E o panorama aí, os jogos. Daqui a pouquinho o Pedro Lima repassa para gente. Temos jogos também lá no Dito Souza, né? 20 minutos 0x0 0 no Dito Souza. Aí, 20 minutos 0x0 0 no Dito Souza. Com esse resultado, o Araguaia e o Dom Bosco estão. Descendo aí no descenso. Tem gol. Para 2025. Depois desse chute, olha o misto! Olha o garoto João Henrique com personalidade. Você acompanha no replay, ele limpa lá a jogada ali e manda um chute forte. Mas ela passa longe do gol aí do goleirão a Deus Tem gol aonde, Pedro Lima? Tem gol em Rondonópolis, o Araguaia desconta. 2 a 1 um pro União. Portanto, lá em Rondonópolis. O Araguaia desconta 2 a 1 um. Vai vencendo o time vermelho e branco lá da cidade, rainha do algodão. E ali, jogador do Alvinegro com cãibras, né? Correu bastante, o sol escaldante nesta tarde de sábado. Dizer mais uma vez: todos os jogos estão sendo nesse momento, né? É, e aí você vai acompanhando simultaneamente aqui através da transmissão entre primavera e misto. Tem gol. Vira-vira do Nova Mutum na Arena Pantanal. Cuiabá 1, um, Nova Mutum 2. Olha o Nova Mutum, olha o, o Azulão da Massa, fazendo 2x1 um para cima do Cuiabá. Gols do Fabrício Lusa e também do Matheus Gotens. Aí, o um Azulão da Massa fazendo 2x1 um para cima do Douradão. Dourado que veio com do, time alternativo. Do... É, vem com o time alternativo, mas tem Clayson, tem Eliel, Cafu entrando agora em campo. É um time mesclado ali, né, Lacerda? Uhum. Claro. Vamos aguardar os acontecimentos. Esse é Felipe Tavares. O Primavera tenta acertar o passe ali, busca ali o Jordan. O Cuiabá não agradou muito essa primeira fase não, viu, Lacerda, na minha opinião. A grande verdade é essa, né? Classificou, tinha que classificar mesmo entre os dois primeiros colocados, é o favorito, mas não agradou tanto. Agradou bem na Copa do Brasil, né? Aí sim, lavou a alma lá naquela ducha no Espírito Santo. Ali o Pita recebe aqui o Felipe Tavares pela direita, marcado aqui pelo Michael. Então a tá jogada no meio de campo ali com Vinícius. Lá vem Primavera, a jogada lá pela esquerda ali com França. Daqui a pouquinho o técnico Bruno Teixeira também vem com a sua primeira alteração. Olha o Primavera, vai pintar o primeiro! O árbitro manda que segue o lance, você acompanha no replay. Um lance ali onde a torcida pediu um toque. Vamos aguardar aqui o chute. E aí, o chute do camisa número 11 ali, o Gabriel Henrique. O árbitro estava muito próximo, né? Manda que segue o lance, é, o vida Daniel, que segue. O Daniel Jesus deu um carrinho, a bola bateu ali no cotovelo dele, mas sem intenção nenhuma. Na minha opinião, não é pênalti, Lacerda. E do lado do Primavera vem o camisa 22, Brian. No lugar do Matheus Alex, né? O camisa 9 vai deixando o gramado aí. Matheus Alex para a entrada do Brian. E no misto, o camisa 5, Rafael Toledo, né? Toledo 5 no lugar do Helder 4. Portanto, o Rafael Toledo. Que jogou muito bem contra o Dom Bosco, o Rafael Toledo. Fez uma grande partida o Rafael Toledo jogando como volante ali. É, o Toledo da volante entra com a camisa 5 e deve ir ali para trás o Daniel Jesus, né, fazer uma uma de zagueiro. Aí os treinadores também mudando aí o seu tabuleiro de xadrez aí nesse jogo entre Primavera e Misto. Isso pra... pode deixar o Misto um pouquinho mais solto, né? Agora o Misto só tem um volante em campo. Tava com o Daniel Jesus. É... aí o, o João Henrique, né, que tem tá fazendo ali esse segundo volante. Olha no João Henrique ali, lá vem o misto. Toca curtinho, busca jogada de referência aí com o Marquinhos do Sul. Um abraço mais uma vez aí a toda a nação alvinegra ligado com a gente aí em toda a Baixada Cuiabana. Olha o levantamento, olha o alvinegro, saiu daí para fazer a defesa ali o Adilson. Era o Guilherme Teixeira que testou bonito ali, mas apareceu firme e forte para fazer a defesa. Lacerda, num jogo desse, de detalhe, aí não pode cochilar a zaga da, do Primavera, né? ficou sozinho ali o Guilherme que é o jogador aí perigoso desse ataque do misto que faz gol né que é o centroavante deixaram ele sozinho né perdeu uma chance claríssima aí para o Alvinegro Arthur Amorim pé, de recebe já busca aqui o jogador Michel Michel tenta ali vem velocidade ali o grandalhão Casimiro entorta a jogada aqui pela esquerda aqui com, com o jogador que caiu na verdade aqui pela direita chega antes ali para fazer o corte o time Alvinegro essa bola toca no jogador do Primavera, lateral do Misto. Chegamos na marca de 24 minutos. Para cara de 0 a 0 aqui na cidade de Primavera. Você vai acompanhando através da FMF TV o Campeonato Mato Grossense 2024. Um abraço aí a todos os nossos cronistas esportivos, é, jornalista, redatores de jornais. Um abraço aí ao Ademar Portugal. Grande tuiuiu também ligado com a gente. Acompanhando aí. Com certeza essa partida de futebol aí entre Primavera e Misto. E ali o Matheus Sente-Câimbras, zagueirão da equipe do time do Primavera. Enquanto isso, na marca de 24 minutos, o Luiz Paulo de Moura dá aquela famosa, o famoso tempo técnico, né? O tempo médico como queira. A parada técnica para que os jogadores possam se reidratarem ali, porque o sol é escaldante aqui nesta tarde de sábado aqui na cidade de Primavera do Leste para car de 0 a 0. Grande abraço mais uma vez a você que nos acompanha aí em toda a baixada cuiabana. Você que acompanha no Brasil e no mundo, né, no planeta Terra aí, as transmissões da FMFTV levando até você as evidências do nosso futebol do Mato Grosso. Um abraço mais uma vez aí à Federação Mato-Grossense de Futebol. Com uma visão futurística, leva até você as emoções do Campeonato Mato-Grossense. E muitos coraçãozinhos roxos aí subindo Pedro Lima. É, bastante gente chegando, né? O Felipe Lucas, Walker Queiroz aqui, Coração Preto e Branco. Coração Preto e Branco é, também. Michele Serafim na torcida pelo Primavera. É... o Carlos Henrique falou: "Comentarista tá torcendo para os dois clubes de Cuiabá perderem". Para, gente, lógico que não. Eu sou de Cuiabá, vou torcer para É, brincadeira, viu? Relaxa tô... tô torcendo pro bom futebol. Infelizmente o Dom Bosco vai perder porque tem um time muito aquém, né? Um planejamento muito ruim para o campeonato. É por isso que perde, não é porque eu torço. Né? E o misto também está tendo bastante dificuldade aqui com o Primavera, mas é um time que já está classificado, está né? com desfalques. não é natural. E também o Márcio Júnior discordando do meu comentário sobre o pênalti, né? Ali já tinha se jogado o, o atleta mistense. O braço estava praticamente colado ao corpo, não estava tão aberto, não tinha direção do gol ali a bola. Na minha opinião, não foi pênalti, mas respeito a opinião claro. do torcedor. Isso que é o importante, isso é essa democracia que nós vivenciamos e vivemos. Né? Ademilson está por aqui. Saudades do Primavera de Primavera do Leste. Valeu. É, será que ele referiu ao Juventude ou Primavera? Não, é de Primavera mesmo, da cidade. Tá certo. Sai jogando o time Alvinegro. A jogada aqui pela esquerda com o jogador Arthur Amorim. Vem novamente ali o zagueirão Eduardo Melo. Pede recebe ali. Ele gira toda a jogada lá do outro lado ali com o Helder. Na verdade, o camisa número 7 ali, o Daniel Jesus. Que veio fazer ali é, o outro zagueiro, né? Espetado lá do outro lado ali, o índio. O misto deu aquela modificada. Esse é o Matheus, que estava a poucos instantes ali com cãibras do time do Primavera. No detalhe para você, o camisa número 2 ali, o Felipe Tavares. Tentando sair jogando ali com o Jorda, o time do Primavera. O Astro Rei continua brilhando, brilhando forte aqui na cidade de Primavera do Leste mais precisamente aqui no Cerradão. E quando ele vem, vem forte, hein, Pedro Lima? <laughs> Põe é. a mão. Tem que colocar aqui a mão aqui para tentar aqui conter um pouco do nosso Astro Rei, que brilha bonito aqui na cidade de Primavera. Para cá, continua 0 a 0 E o Primavera vai aí amargando a sua sina de não conseguir aí uma vitória ou até mesmo um gol, né? Aqui na cidade. De Primavera do Leste, mais precisamente aqui dentro dos seus domínios. Já chegamos na marca de 27 minutos. Essa é a sina, né? Do Primavera, né? Fazer um gol dentro de casa, né? É verdade. Primeira fase, você não faz um gol aí como mandante. Realmente decepciona, né? É, fora de casa, o Primavera conseguiu alguns resultados bons, né? E aqui acabou decepcionando aí a torcida do gigante roxo. Aí o Jefferson. No detalhe para vocês aí na tela da FMF TV. Ali o Eduardo Melo, a jogada com o camisa número 5 ali, o Rafael Toledo, gira a jogada do outro lado ali com o Daniel Jesus, troca passes. O misto literalmente numa formação aqui com três zagueiros. Tenta sair jogando aqui o Eduardo Melo, já ultrapassa a linha de visual do gramado, já busca a jogada aqui com o, Mich, com, na verdade, com o Daniel Jesus, o, o Helder. O Helder já até saiu, né? Na verdade é o Arthur Amorim. O sal acaba nos atrapalhando também aqui. Nós estamos de frente aqui para o nosso Astro Rei, ali, o Rafael Toledo. Daniel Jesus gira a jogada novamente ali com Rafael Toledo. Troca passes o time Alvinegro. Tenta achar espaço. Já busca ali o Índio. Se chegar, vai ficar na boa. Vem cruzamento. Aparece ali o Jorda. Chega na frente dele ali para fazer o quatro e Sair ali o, o Gabriel, na verdade o Guilherme Teixeira. O árbitro já havia marcado o impedimento ali do centroavante do Misto Pedro Lima. É, e ali tem um jogador do Primavera recebendo ajuda ali, né, do seu companheiro, tá com o Camisa 4, Matheus. Né? É, o Bruno Teixeira já vai precisar provavelmente mexer mais na equipe nessa reta final, É, para tentar também mudar algo aqui no setor ofensivo, né? Ele já tirou o Matheus Alex, adiantou um pouquinho o Caio, né, tá jogando até mais enfiado aqui no campo de ataque. O Casemiro pouco participativo nesse segundo tempo, talvez precisando de um sangue novo aí aí nas pontas do, do time do Primavera. Você, é Pedro Lima, rapaz. Acho que o técnico Bruno Teixeira está ouvindo ali a transmissão. Rapaz. Ele já vem ali para fazer duas alterações. Rapaz. Será que é o Casemiro que vai sair? Me ajuda aí, Pedro Lima. Deve ser o Matheus Eric, né? O, é, o Matheus Eric tá com cãibra. Vem aí o camisa 13. Vamos lá, 13 Alisson Thiago vai entrar na zaga ali no lugar do Matheus Eric, que sai com a camisa 4. E também vem o. Vamos lá, o Mendes, parece, né? Ali pela... Ainda não vi a numeração dele, mas parece o Mendes, camisa 18. 18. Isso mesmo. Mendes que vem pro ataque aí. Vamos ver quem que vai sair para ele entrar. Na zaga já tá definido, né? Sai o Matheus Eric. E entra o Alisson Thiago. E na frente entra o Mendes no lugar do Gabriel Henrique. Um dos pontas, né? Do, do Primavera. O Gabriel Henrique e o Casemiro, os dois já estavam bem sumidos nesse segundo tempo. Optou aí pelo Gabriel Henrique. Exatamente. Bom jogador o Gabriel Henrique, mas não houve bem nesse jogo. Nesta tarde aqui, bem sumido do jogo aí o Gabriel Henrique. E aí o técnico Bruno Teixeira já faz aí duas alterações vai subir de cabeça ali chega antes ali o defensor alvinegro aí o Mica a jogada com o Marquinhos do Sul olha o Marquinhos vai rente a linha de lateral vem cruzamento aí ela toca ali no defensor do time do primavera acaba saindo para a linha de fundo é escanteio na marca de 31 minutos o Misto chega aí a mais um esquinado meu caro Pedro Lima é, o misto agora vai adiantando um pouco suas linhas, né? Aquela mudança que a gente falou na defesa, que entrou o Rafael Toledo, o Daniel foi pra zaga, deixou o misto um pouco mais solto, né? E com mais jogadores ofensivos. Vai tentando dar volume nesse ataque para quem sabe, fazer um golzinho, segurar mais uma vitória aí fora de casa. Vem cruzamento o time ali com o Marquinhos do Sul. Essa bola levantada subiu de cabeça. Ela sai aqui do outro lado, sai jogando aqui o time do Primavera. Vem Felipe Tavares. Em velocidade, ele tenta aproximar ali, chega para fazer o corte ali. O jogador do time do misto vinha voltando ali. O Ar... Na verdade, o Eduardo Melo acaba tocando na bola. Essa bola fica ali com o Pita. Tenta sair jogando o time do Primavera, não consegue. Mais uma vez, ali o Jordan chega, corta ali. Mais uma, sobe de cabeça ali, afasta o perigo parcialmente. Aí o árbitro para, marca ali a falta. Em Tem cima gol. do jogador do time do Primavera, ali o camisa número 18, ali o Mendes. Opa, vai lá, Pedro Lima. União faz o terceiro no Lutero Lopes. União 3, Araguaia 1. Um. Portanto, União vai vencendo por 3 a 1 um lá no Lutero Lopes. E, e vai o... colocando e o, o Araguaia empata. pra baixo. É, e o Cuiabá empata na Arena Pantanal. 2 a 2, gol do Alisson. Aí o Alisson fazendo também aí o gol do empate lá em Cuiabá. Ali o França recebe vem cruzamento essa bola passa tenta tocar ali vem ali o Casemiro é forte ele é muito voluntarioso lá vem Primavera e o chute essa bola passa ali à frente do goleirão Alvinegro e vai saindo para a linha de, de fundo né era o Mendes que chegava ali mas um chute totalmente equivocado é só tiro de volta pertence ao time alvinegro. E a gente agradece toda a nossa audiência, né? Batendo recorde aqui nessa rodada aqui em Primavera do Leste, muita gente nos acompanhando. É claro que os outros jogos também merecem audiência, mas o pessoal tá gostando mais aqui, mesmo com 0 a 0, viu, Lacerda? Que bom. Nós a agradecemos gente... aí a audiência. É, e a gente aproveita para parabenizar a Federação Mato-Grossense de Futebol, Verdade, né? que mesmo. oportuniza aí a FMF TV. Levar as imagens aí do, do campeonato é uma gestão histórica né da federação que paga todas as despesas dos clubes né das equipes aí para como hotel transporte refeições é, custo de arbitragem também né para as equipes jogarem aí também no interior então tem uma logística tem também um, um, um... vai lá Lacerda. Segura porque o misto vem em velocidade ali com o João Henrique. Rabisca a jogada ali com o Mica. Olha o Michael, Michael chegou. Olha o João Henrique, olha o gol. Alvinegro! Gol! É do Misto! João Henrique! Na verdade, eu acho que é o Cris Magno. Cris Magno, numa jogada aqui do João Henrique. Michael, Cris Magno chega a tocar ali no rodapé do goleirão Adilson. Que nada pode fazer. Você acompanha no replay. A jogada bonita, Cris Magno. Toca ali no canto baixo, sai pro abraço. Vai lá na torcida Alvinegra, comemora com os seus torcedores. O Tigre da Vargas sai na frente. Cris Magno, Cris Magno levanta a galera Alvinegra aqui no Cerradão, meu caro Pedro Lima. Boa jogada, né, ali da equipe do Alvinegro. Três jogadores participando dela. Primeiro começou aqui o João Henrique no meio-campo. Passou ali pelo Michael. Michael de perna direita deu assistência aí pro Cris Magno, que tava um pouco sumido, mas apareceu para decidir. E ele é um jogador que decide, né? O Cris Magno já é experiente, já conhece o futebol mato-grossense. De canhota ali teve muita precisão, né? Um chute cruzado vencendo o goleiro Adilson e o Misto já tava amadurecendo com esse golzinho, né? Já tava biliscando ali, abriu o placar no ataque, consegue fazer 1 um a 0 num momento crucial da partida, né? Faltando aí 10 a 15 minutos para o encerramento e agora já tava bem postado, vai tentar fechar a casinha para garantir três pontos aí como visitante. Chegamos na marca de 36 minutos, o Alvinegro sai na frente aqui no Cerradão. Aí tentando ali a jogada ali o jogador Caio, chega ali o Michael, que entrou bem no jogo o Michael, hein? Entrou bem no jogo o Michael, ganhando aí a sua a sua forma física, né? É bom jogador o é Michael. Bom jogador. É um jogador agudo, né? Tem objetividade quando pega a bola, vai para cima da marcação, enxergou bem ali, né? Fez o domínio e já o passe o Cris Magno, que fez a ultrapassagem. Como que você fala essa ultrapassagem? Overlap. O over... Não, o overlap é quando aqui na lateral direita, né? Ali ele fez <laughs> o facão, na verdade, né? Me ajuda aí, Lacerda. Me ajuda aí, Pedro. Como eu ia dizendo, Lacerda? Depois eu completo. Tá certo, ali tem falta, pertence à equipe do Primavera. Esse Pedro Lima também. É diferente, né? E fiquei sabendo mais uma do Pedro Lima. Poeta também, rapaz. Que se cuide aí o nosso saudoso Emanuel de Barros. Olha a bola levantada. Ela passa por todo mundo, vem aqui no Felipe Tavares. Chega ali o índio, né? Que está jogando é, praticamente nas duas. Na sua e vem aqui. Pelo outro lado também. Fazer ali a defesa pelo lado da equipe do Bismo do Misto. Esse canteio. Aí vem o Primavera tentando aí o gol de empate. O Primavera que não consegue uma boa atuação dentro aqui dos seus domínios. Em cruzamento. Sobe de cabeça. Essa bola vai para lá, para cá. Olha o gol. E o árbitro. Gol. O árbitro paralisa ali. O Primavera comemora. Vamos acompanhar aqui no replay. Agora muitos jogadores vão ali para cima da, da arbitragem, do bandeira. Uma finalização da equipe do Primavera teve uma defesa ali bem ajustada ali em cima da linha. Todo mundo vai pedindo pênalti. E quem sabe a gente vai poder acompanhar no replay? Gol, né? Gol, é, validado gol. aí. Deu gol para o Primavera. Portanto, gol do Primavera. Vamos tentar buscar aqui no replay. Fiquei na dúvida porque. Na verdade, nós estamos aqui na nossa tela, né? Uma cabeceada incrível, né? Para a defesa do Jefferson Gomes. E aí, depois, teve a finalização. Parece que o Jefferson fez a defesa já dentro do gol. E só para destacar, Lacerda, o assistente, né? Número um, o Paulo César Silva Faria. Na hora que aconteceu o gol, ele veio correndo, né? Até metade ali. É, e aí foi barrado do mesmo. No campo de ataque. É. Deu uma parada. Depois tiraram a dúvida ali com ele. Ele acabou. Ajudando a arbitragem a validar o gol. Um a um aqui em Primavera do Leste. Tinha que ser assim, né? O gol do, do Primavera, né? Chorado. chorado né? Primeiro gol do Primavera aqui no Cerradão, na primeira divisão do Mato Sul Eu Mas só fiquei chorado, na dúvida quem fez o gol, Pedro Lima. Aí. Difícil. Aí né? foi ali um zagueiro, o um atacante que finalizava. E um zoom-zum zoom, zoom, ali no meio, né? Como diria o teto, né? um zoom, Não, zoom, zoom. O teto que nos ajude aí, né, teto? E um zoom-zum. Zoom, zoom. Aí o Mica. Olha o garoto lá do Jardim San Isabel. Esse é o Marquinhos, do, na verdade é o Arthur Amorim. Troca passes do time alvinegro. Ela vai chegando até a linha de lateral. E pedir mais uma vez desculpa aí aos nossos internautas, aos nossos telespectadores, porque nós temos uma visão aqui praticamente total, totalmente. Chegou gol aí, visibilidade zero, né? Zero. Vem ali o Juliano com a 16 no lugar do Caio 10 e também o João Gabriel com a 17. Na vaga do 8 Vinícius. Então, duas alterações aí na equipe do Primavera, que conseguiu um empate relâmpago, né? Não fazia gol, tinha nove rodadas aqui dentro do Cerradão, mas depois de sofrer o gol do misto, acaba conseguindo reagir rapidamente com um gol super chorado ali. Consegue um a um aqui pela nona rodada, parcialmente, né? Aqui no Cerradão. Só me ajuda aí o 17, Pedro Lema. Vamos lá, Lacerda. 17 é o João Gabriel. Foi titular no jogo passado, agora está tendo a oportunidade. Vem ali o Casemiro, na força. Olha o Casemiro na força, tenta levar ali. A arbitragem está dizendo que. Falta. Acontece uma falta ali, pertence ao time do Primavera, que vai com tudo, né? Portanto, o João Gabriel, 17. Daqui a pouquinho o Pedro Lima repassa para a gente. Muita gente aqui na nossa frente, né? Fica complicado a gente ter uma visão ampla né, do jogo, estamos aqui no telão mas o telão bate de frente aqui com o sol e dificulta muito aqui a nossa transmissão, mas vamos ter ah, E ali também é a indecisão da arbitragem na hora do gol né dificulta pra gente saber se foi ou não um gol, depois de 15, 20 segundos que realmente foi validado o gol, bem ajustado o Jefferson tava ali né, quase em cima da linha, mas validado o gol do Primavera aqui, choradíssimo um a um tudo igual aqui no Serradão aqui em Primavera, vai se ajeitando ali o time do Gigante Roxo ali para cobrança, olha essa bola levantada, sobe de cabeça, parcialmente afastada ao perigo ali, ela chega no jogador do time de Primavera, vai sair em velocidade ali o Marquinhos do Sul, lá vem o Alvinegro, lá vem o Misto, velocidade a é toda prosa, vem ali o time com o Marquinhos do Sul, olha o Mistão, tentava chegar, da opa, opa, parou, parou, foi empurrado ali o Marquinhos. Que fôlego, hein, do Marquinhos. Que que é isso, hein, Marquinhos? Arrast... Me ajuda aí, Pedro. Hein? Arrastou lá pela direita, nesse sol, nesse calor, jogando desde o início do jogo. Tá bem o Marquinhos, hein? Levou pra linha de fundo, sofre a carga. Falta ali pro Alvinegro, num mini escanteio, digamos assim. Vem mais uma alteração do técnico Rock: Lohan. Aí o atacante Lohan. Lohan, 19, vem para campo no lugar do Guilherme Teixeira, camisa 9. Portanto, Guilherme Teixeira já cansado. Deixa aí o campo para a entrada aí do Lohan. Que é bom jogador, falta marcar, né, Lohan? Baita jogador, artilheiro aí o Lohan, por onde, por onde passou. O misto chega ali de bola parada, de repente, para chegar aí no seu segundo gol. Para cá continua tudo igual aqui no Cerradão: um para lá, um para cá. Vem cruzamento. Ali na falta do Marquinhos do Sul, vai se ajeitando para fazer a cobrança. Olha o cruzamento. Ela toca ali no sistema defensivo da equipe do Primavera. Vai saindo, vem cruzamento. Afasta de cabeça novamente ali o time do Primavera. O jogo fica dramático. 42 minutos. Tudo igual aqui no Serradão. Tudo igual. Entre Primavera e Misto. Daqui a pouquinho tem Lohan, camisa 19, na equipe do time Alvinegro. Vai sair aí o Guilherme Teixeira. Vai deixar o campo aí para o Lohan. Pisar aí no tapete verde aqui do Cerradão. Nosso Pedro Lima está buscando aqui. Daqui a pouquinho vamos tentar ver aí o autor do gol, né? Ficamos devendo aí para a equipe do Primavera. Para cá continua tudo igual aqui no Cerradão. Sol escaldante nesta tarde de sábado, encerrando aí a nona rodada do Campeonato Mato grossense Portanto, já a nossa produção já foi buscar. Jorda, aquele bate e rebate, o Jorda foi cirúrgico ali ao tocar na bola e a arbitragem acabou marcando aí, dando gol pro Jorda a equipe do time do Primavera. Confirmado, portanto, o Jorda era um bo... um zoom, zum, zum, zum diga-se de passagem, dentro da grande área ali do misto. Tudo é igual esse... aqui, um a um. É, e o... o Jordan faz o segundo gol dele no Campeonato Sim. Mato Grossense, Lacerda. Fez gol contra o Cuiabá na estreia do campeonato e agora na última rodada do Primavera, fazendo aí seu oitavo jogo, seu segundo gol pela equipe aqui de Primavera. Ele que tem passagens por Dom Bosco, Cacerense, já jogou no Cáceres também, conhecido do Bruno Teixeira, né? Que começou lá no Cuiabá, teve uma passagem curta pelo misto também, mas no profissional. Lá na equipe do Cáceres Esporte Clube. É pela sinalização ali do quarto árbitro, o senhor Luciano. Que também é conhecido como Luciano Zangado. Baita profissional. Me parece que teremos mais cinco minutos de acréscimo. Chegamos na marca de 44. Vem saindo jogando o time do Primavera. A jogada entortada lá do outro lado, ali pelo lado esquerdo, ali com França. Em velocidade vem o França. Vem tentando descer a ladeira. A marcação cerrada ali. Do Rafael Toledo chega, fica com ela. Sai jogando o time do Misto. Vinha, né? Porque já faz o corte ali o time do Gigante Roxo. 45 minutos Pedro Lima. E já temos o primeiro rebaixado do Campeonato Mato Grossense. Fim de jogo no Passo das Emas. Luverdense 4, Dom Bosco 1. O Dom Bosco amarga o rebaixamento para a Segunda Divisão. Vai jogar no ano que vem, completando o seu centenário, né? O clube mais antigo do Centro-Oeste, vai jogar a segunda divisão ano que vem, quando completa 100 anos. Tá aí, Pedro Lima informando aí, não é isso que a torcida Dom Boschina queria, né? E tem gol. Tem gol? Aonde, Pedro Lima? Operário abre 1 a 0 para cima da academia no Dito Souza. Aí o Tricolor de Grande, fazendo 1 a 0 e aí conseguindo três pontos preciosos também, né? Avançando um pouco mais aí. E por na enquanto, tabela de não, classificação não muda nada no Z2 Araguaia vai perdendo por 3 a 1 para União também vai caindo Pedro Lima aí o nosso poeta contemporâneo Pedro Lima também detalhando para você portanto nesse momento Dom Bosco e Araguaia vão disputar a segunda divisão do estadual Mato Grossense de 2025 o azulão da Colina que faz aí o seu centenário né uma coisa que não poderia acontecer mas aconteceu esse é o futebol como já disse, o Pedro Lima no começo da jornada, sem planejamento, né? Acontece isso. futebol é coisa séria, gente. Ali a última tocar na bola ali o jogador do time do Primavera. Portanto, é escanteio pro time Alvinegro. Gostei do Mica, rapaz, entrou muito bem o Michael, dando uma volúpia muito grande, né, pro time do Misto depois que ele entrou. É escanteio, o Misto tem ali ao seu favor ali um uma cobrança de esquinado. Quem sabe pode pintar aí o gol da vitória Alvinegra. Vem cruzamento. Bola levantada, sobe, afasta de cabeça. Essa bola vai ficar aqui com o time do misto. Estica a jogada novamente aqui com. Lá vem ele. O Micael já segue. Aí o Rafael Toledo vem cruzamento. Essa bola passa por outro lado. O Marquinhos do Sul chegava, não deu para ele. Já estamos na marca de 47 minutos. Primavera um misto também um aqui no Cerradão. Complicado o horário do jogo para a gente fazer aqui o jogo, mas estamos tentando aí entregar um, um trabalho com excelência aí aos nossos internautas de plantão nesta tarde de sábado nos acompanhando aí através da tela da FMF TV. Aí o time do Primavera ainda insiste busca jogada ali com o levantamento, essa bola vai saindo do outro lado é só tiro de volta para o goleirão Jefferson Gomes fazer a reposição de bom tamanho Pedro Lima ah de bom tamanho o empate viu acho que o jogo foi bem equilibrado Primavera teve ali, ali algumas oportunidades de abrir o placar do primeiro tempo o Misto também quando chegava levava um certo perigo mas não foram eficientes né Primavera teve muita dificuldade nessa eficiência dentro do cerradão afinal é o primeiro gol da equipe aqui na temporada e no segundo tempo, quando o Misto começou a amadurecer o seu gol, teve a mudança do Rock, mudando para uma linha de três, isso fez espetar mais o time do Misto em profundidade, deu mais volume ofensivo, conseguiu abrir o placar. Né? Uma jogada bonita ali com o João Henrique, o Michael e o Cris Magno. É, o Primavera automaticamente quis reagir rápido, conseguiu no Abafa uma bola parada, um cruzamento onde o Jefferson Gomes fez uma defesaça, né? É um grande goleiro do goleiro do misto, mas no rebote o Jordan foi mais esperto. Jogou a bola para o fundo da gol. Gol polêmico, gol chorado, mas foi o primeiro gol do Primavera que vai garantindo né, a equipe aí na primeira divisão. Chegava o misto lá do outro lado ali com o Marquinhos do Sul. O está dizendo que é escanteio. Detalhes. Tu tem de bola parada, a oportunidade, de, de repente, de virar o jogo. Detalhe chega, informa para gente em nome da Federação Mato Grossense de Futebol. Fim de jogo no, no Dito Souza, operário 1, Academia 0. Aí o Academia também, que não se encontrou. Não se encontrou o time do Academia. E olha que fez um planejamento antes, né? Mas escapou, né? Escapou. O importante é isso. Continua na elite do futebol do Mato Grosso. Olha o Marquinhos do Sul. Essa bola recuada mais atrás. Marquinhos do Sul vem cruzamento. Sobe de cabeça. Essa bola passa ali, sob as balizas do goleirão Adilson da equipe do Primavera. 49 minutos. Pode acabar, né? É, tá de bom tamanho, né? 50. Chegamos na marca de 50 minutos. E agora sim. É isso que o árbitro faz: determina a final de jogo. Um para lá, um para cá. Tudo igual. tudo igual entre Primavera e Misto. E lá, em Cuiabá também 2 a 2, me parece que encerrado. Né? Exatamente, né? Fim de jogo aqui, 1 um a 1, um, Primavera e Misto. Antes do término a gente já deu o nosso a nossa opinião aqui de como foi o jogo, um sol muito forte aqui em Primavera do Leste. o é, um Misto bem posicionado, time que mesmo com alguns desfalques foi coeso dentro de campo. É, no segundo tempo ampliou o seu volume ofensivo e conseguiu abrir o placar ali parecia que o primavera que não tinha feito nenhum gol dentro de casa não ia ter uma boa reação mas o primavera ainda foi valente no abafa ali conseguiu numa bola parada né, a bola que sobrou dentro da área mais um gol do jordan jordan sai da, do campeonato aí com o dever dele cumprido né um zagueiro que fez gol contra o cuiabá no empate importantíssimo né importantíssimo. que foi aquele empate contra o cuiabá na estreia e agora com o empate diante do misto, 1 a um, primavera garantido na elite do ano que vem. Era o objetivo do clube, né? Essa permanência. Já o Misto se classificando ali, é, perdendo né, uma posição na tabela. O misto indo para quinto lugar. Porque o Nova Mutum empatou também. É, já já a gente passa a tabela, mas o operário ganhou, né? Que ainda não, não somou a vitória do operário que tá indo aí a quarta colocação, né, venceu aí o Nova Motum nesse segundo tempo, então acredito que aqui em Primavera é um jogo que teve um resultado merecido, né? resultado aí de 1 um a 1, um. as duas equipes tiveram algumas chances de gols, os goleiros trabalharam, muito calor, o misto já não tinha uma pretensão tão grande, né, é, por conta da classificação já garantida, o Primavera sabendo de outros resultados também, não forçou tanto, né, lógico que Alguém sopra né? ali no intervalo de fora. Ó, oh, Dom Bosco tá levando 3 a 1 O oh, Araguaia tá perdendo lá no Lutero Lopes também. Enfim, aquela coisa que tem no futebol, última rodada, jogos simultâneos, mesmo com a tentativa de começar no mesmo horário. Teve atraso lá por uma lesão do goleiro do Araguaia lá no Lutero Lopes. E ainda tá o jogo em andamento. Alguns jogos acabaram aí dois, três minutos antes. Mas praticamente aí definido o campeonato. Mato Grossense com os, os seis classificados, né, os dois que permanecem, Primavera e Academia, e Dom Bosco já rebaixado, Araguaia, faltando alguns minutos para concretizar esse descenso. Aí você vai acompanhando imagens do jogo, né, com os gols que aconteceram, os principais lances aí, a nossa produção colocando na tela para vocês. E o Pedro Lima está aqui, digitando, né, olhando aqui, observando já para que ele possa trazer para vocês já aí concretamente aí a classificação né, com a, o rebaixamento aí do Dom Bosco que o ano que vem completa 100 anos de existência o seu centenário e aí vai ficar com certeza marcado né, na história do Azulão da Colina esse rebaixamento também. Vou mandar um abraço aqui pro meu parceiro Padilha tá na audiência, Alô, Padilha. tá acompanhando melhor a lanche da capital na FMF TV então a gente agradece aí a audiência sempre conectado na FMF TV é... Vamos passar aqui a tabela então, Lacerda. É porque Vamos não dar, acabou querido. o jogo lá né, no Lutero Lopes. Então, queria né, ter essa certeza né, para poder passar a tabela. Que digamos assim: tem União na liderança, Cuiabá, depois vem Luverdense em terceiro. Aí o Operário com essa vitória vai para quarto. Eu só queria ver se o misto ficou em quinto ou se é o Nova Mutum. né pra gente saber aí os confrontos da próxima fase. Beleza, tá? O Pedro Lima está aqui, é, somando, né? Equalizando. Daqui a pouquinho ele já vem detalhando para você que está nos acompanhando, nos dando aí o prazer dessa audiência ainda aqui diretamente da cidade de Primavera. Acompanhamos aí Primavera e misto, né? O misto voltando aí a Primavera depois de um bom tempo. Primavera permanecendo na primeira divisão, como já disse o próprio Pedro Lima. Isso era o objetivo da diretoria da sua comissão técnica e aí o objetivo foi cumprido, né? com certeza para o ano que vem, talvez já para a Copa FMF já teremos aqui uma adequação melhor aqui no estádio Serradão, o secretário faz aí das muitos esforços aí, todo aí a, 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 o grupo político aqui que estão cuidando dessa parte, para que o Serradão possa voltar a ser aí um palco... É, com conforto, né, para imprensa, para os torcedores. Não temos ainda arquibancada. O pessoal está aqui na arquibancada móvel. É, nós estamos aqui improvisado, muito improvisado, mas improvisado mesmo, né? Mas mesmo assim a gente consegue cumprir o nosso papel, o nosso dever de levar aí as informações aqui direto do cerradão. Vamos Pedro lá, Vamos lá, querido. Tudo definido já na parte de cima. União de um lado da semifinal, Cuiabá do outro lado da semifinal. Luverdense terceiro colocado vai enfrentar nos playoffs aí o Nova Mutum então duelo regional ali né o clássico olha do Médio só, Norte rapaz. isso mesmo Luverdense e Nova Mutum com o primeiro jogo no Valdir do Elio Vons e o segundo jogo lá no Passo das Emas e Operário que foi para a quarta colocação vai enfrentar o Alvinegro então clássico dos milhões nessas mini quartas de final olha que primeiro coisa jogo bacana, deve né? ser no Dutrinha segundo jogo no Dito Souza quis o destino que os clássicos ocorrerem Ocorreriam aí nesse, nessas mini-quartas mini quartas de final. E aí, quem tiver a terceira melhor campanha do campeonato, que parece o Luverdense tem no momento, enfrenta o Cuiabá na semifinal. E quem for o quarto melhor colocado geral, enfrenta o União na semifinal. A gente vai estar repassando isso no Olhar Esportivo, na CBN Cuiabá, também aqui na FMF-TV, já na rodada de mata-mata. Então, definido aí os. Classificados e os confrontos né, das quartas de final. Quando lá no Lutero Lopes o União faz 4 a 1 aos 46 minutos do segundo tempo, então eu já vou cravar: cravar que a Araguaia também está rebaixado para a segunda divisão do ano que vem. Então, União, Cuiabá, semifinal, Luverdense e Nova Mutum jogam quartas de final, Misto e Operário também medem forças aí no clássico da Baixada Cuiabana, Primavera e Academia se mantém para a segunda divisão do ano que vem. Perdão, para a primeira divisão do ano que vem. E também podem jogar a Copa FMF desse ano. Dom Bosco e Araguaia, lamentavelmente, caindo para a segunda divisão. Planejar, né, para que possa voltar firme e forte aí. Um abraço ao Evandro, aos nossos amigos passando aqui, nos cumprimentando. É, essas informações teremos também a partir de segunda-feira lá no Jornal da CBN com Pedro Lima, Pedro Panocchi com a nossa querida Camila Ribeiro e com esse pôr do sol lindo, né? com essas imagens lindas aí da, da FMF TV nós já vamos encerrando aí os nossos trabalhos por aqui, agradecer mais uma vez o Pedro Lima e olha que confronto hein? teremos aí então o um clássico é, do Médio Norte do, do, do Mato Grosso entre Luverdense e Nova Mutum e aí na capital, clássico, clássico dos milhões, revivendo aí os grandes momentos do nosso futebol matogrossense. Data semana que vem já, Pedro Lima? Aí a federação vai divulgar, deve ser no próximo fim de semana, meio de semana tem Copa do Brasil, Tem Copa né? do Brasil, o operário, o operário, operário joga a Copa, Copa do, do Brasil. Brasil contra o Criciúma lá no Dito Souza, então jogos devem começar aí no próximo fim de semana, mas fiquem ligados, tanto aqui na FMF TV, no Olhar Esportivo, amanhã teremos essa definição aí da federação. Vai aí dar uma passada nos internautas, Pedro? Agradecer a todo mundo que nos acompanhou. Né? Fizemos o possível e o impossível aqui para entregar essa transmissão de frente para o sol, com toda a dificuldade que ainda tem no Cerradão, mas a promessa da secretaria que é um trabalho a longo prazo e que tudo vai melhorar a partir dos próximos anos, principalmente com essa permanência do Primavera aí na elite do futebol matogrossense. Um abraço a todos que nos acompanharam durante toda essa primeira fase. Estaremos juntos. Né, lá nas quartas de final e no mata-mata do Mato Grossense. Valeu, Lacerda. Tamo junto, mano. Valeu, Pedro Lima. Grande abraço para você. Baita profissional, aqui trazendo as informações precisas, né, para que você possa ficar muito bem informado através da FMFTV. Vamos ficando por aqui, desejando a todos aí um ótimo final de sábado, um ótimo. Começo de domingo, né? um ótimo final de semana para todos. A gente marca um novo encontro, com certeza, aí uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Com essas imagens lindas, bonitas aqui é, do Pôr do Sal, aqui em primavera, nós vamos encerrando a nossa jornada esportiva desse sabadão. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!